Oi, Gabriela. Tá com Oi, oi. É só para me ouvir do Zoom aqui, tá? Oi, Gabriela. Deixa eu ver aqui. Ela entrou, só preciso que ela. Oi, Gabriela. Oi. Ah, tá. Então, peraí que eu vou mudar o meu canal para ouvir ela. Oi, Gabriela. Ah. Deu certo. Agora eu consigo ouvir. Tá, aumentou. Oi, só um pouquinho, só aumentar aqui que ficou bem baixo. Sim. Tá bom. Tá, você tá me ouvindo agora? Tá. Então tá bom. Então a gente conseguiu aqui o na hora que for na hora que o Bruno for fazer a introdução ali, ele vai falar, vai explicar o processo dos canais do Zoom ali, para eles Isso. escolherem, tá bom? Então tá bom. Sim. Tá. Tá bom. Eles têm que deixar, os americanos têm que deixar no português também, né? Não. Tá. Ah, sim, verdade. Tá bom. Tá bom, então. Tá bom, então. Tá bom, combinado. Tá. A gente vai fechar aqui e vai colocar o espera. Isso, é porque. Não, a sala não. A gente, é porque a palestra deles é a palestra que vocês vão participar. Isso. Ela é. Bom, é a próxima depois da que a gente fazer a abertura aqui, é a primeira. Aí a gente só vai deixar aqui uma. Isso, Vai ter uma. A gente vai deixar uma tela de espera aqui até o horário de começar. E aí, na sequência, quando a gente finalizar a abertura, que chamar o painel de vocês, aí a gente já habilita bem certo aí. Tá bom, então. Tá bom, combinado.
Mas estão os dois aqui. Estou vendo os dois já. Boa noite, senhoras e senhores. Estamos aqui mais uma vez para o último bloco de conteúdo do Ecosistema Connection, terceira edição, direto de Pato Branco para o mundo. Estamos aqui ao vivo agora, todo mundo está aí no Zoom. Quando eu digo mundo, mundo, porque agora esse último bloco vai ser inclusive internacional. Se preparem, que preparamos conteúdos maravilhosos para vocês, não diferente do que rolou hoje de manhã e do que rolou ontem à noite. Então, já queria começar dizendo, me fala aí no chat agora quem é você, da onde você está falando, tipo aquele negócio das ligações antigamente, lembra-se? Fale a cidade, o nome e a cidade de onde está falando. Você fala seu nome e a cidade de onde está falando agora mesmo. E também, se você quiser complementar com a informação de que, se você acabou de chegar aqui, é a primeira coisa que você está vendo do Ecosistema Connection, se você viu hoje de manhã, se você viu ontem à noite, explica para a gente aí da onde você, até onde você acompanhou todos os conteúdos que a gente fez até agora. Para você que é novo ou nova por aqui, quero te dar as boas-vindas. Meu nome é Bruno Romano, eu estou aqui com a responsa de apresentar este evento, essa edição. Então, já fiz aqui um monte de asneira, entendeu? Vários. Eu vim aqui colaborar com o conteúdo inútil do evento. Tem várias pessoas que estão falando um monte de coisa super útil e eu estou aqui só para distrair vocês enquanto isso. Então, eu já queria começar puxando meu violão aqui, que eu vou, na minha função, agora eu vou, né? O pessoal me deu liberdade aqui, quero dizer, inclusive, que... Fala, obrigado, Gabi. Quero dizer, inclusive, que falaram para mim, olha, muito legal o negócio da música, pode fazer mais. Foi a primeira vez na minha vida que reconheceram meu talento musical. Então, estou muito feliz, já que isso aconteceu, eu vou fazer mais um pouquinho. Enquanto você vai comentando aí aquelas informações que eu te pedi, hein? Estou com o chat aqui do ladinho, já vou abrir para poder falar com vocês. Mas antes... Nossa, desafinou bastante. O que aconteceu? Olha, gente, pelo amor de Deus. Olha. Agora foi. Tá 100% não, mas vai assim. Ó, eu queria começar falando que eu sempre sonhei em ser músico, né? Então, todos os lugares que eu vou, eu levo o violão para descer essa coisa da música goela abaixo. Eu já fui músico na minha vida, uma vez na vida já. Eu toquei guitarra numa banda, de verdade mesmo. Toquei guitarra numa banda. Eu era guitarrista de uma banda, tá? Quando eu digo banda, é banda mesmo. Inclusive, o João tá aqui mais uma vez. Olha o João aqui, ó. Dig. Banda mesmo. Eu toquei guitarra numa banda de axé. Eu não sei qual o conhecimento musical de vocês, mas a guitarra é o instrumento mais inútil de uma banda de axé. Eu podia parar de tocar a qualquer momento que nada acontecia.
Cavaco e percussão tá rodando, o trio tá lá, o povo tá lá embaixo beijando na boca, se drogando, é uma doideira. Então agora eu tenho a atenção das pessoas, né? E eu queria fazer uma música pra gente colocar um clima um pouco mais de amor nas nossas vidas. Acho que a gente tá vivendo uns momentos muito loucos, né? Tudo muito acelerado, então eu queria falar de coisas importantes, por exemplo, o amor. Amor, eu queria falar sobre isso de um jeito poético, de um jeito diferente, de um jeito que sublime, né? Como o amor merece ser tratado. Então eu queria falar isso através dessa música, uma música que é poesia pura, que fala de um amor de um jeito que vocês com certeza nunca ouviram. A música chama Acordar Sem Você. A introdução é meio longa, tem que dar uma enxugada para os eventos, assim fica meio... Acordar sem você é triste demais, me deixa para baixo, como uma âncora de navio gigante em alto mar. Acordar sem você não dá para explicar, é como deixar o Facebook aberto. Computador do escritório, todo mundo só mandando mensagem, pessoas que você jamais mandaria. Acordar sem você é meu estado mais estranho, é uma tristeza sem tamanho, é como conversa de fanho. Acordar sem você é como cagar depois do banho. Salva de palmas para essa poesia maravilhosa que foi feita aqui agora. Pedi uma salva de palmas, teve uma palma. Muito obrigado. Uma sublime, né? Poesia e agonia, bicho, desse violão desafinado no ouvido aí. Como é que foi esse fone de ouvido maravilhoso? Uma poesia, né? Não sei se já aconteceu com vocês, alguém que está assistindo aqui. Cagar depois do banho é foda. Pô, acabou de lavar, bicho. É um desperdício de coisa. Papel gruda tudo. Vamos mudar de assunto. Vamos falar de coisa boa, vamos falar de coisa legal, conteúdo de valor para vocês. Estamos aqui no último bloco de conteúdo. Temos plateia virtual, produção? Só para saber, tem gente online aí com a gente na nossa plateia virtual? Tem, sim ou não? Ah lá, o pessoal tá tudo aí, ó. Maravilhoso. Olha que grande animação. Último bloco de conteúdo, hein, gente? Guardaram todo o gás que estava preciso para o evento inteiro, para esse último bloco. E fecharemos o evento mais uma vez com a opinião de vocês sobre tudo que rolou hoje aqui. Mas, como já falei, o evento agora, esse bloco, é o bloco mais internacional que a gente tem. Obrigado, inclusive, para todo mundo que está aqui nos comentários. Legal, todo mundo, enfim, respondeu, maravilhoso. Curso de Sistemas de Informação, professor Valdinei Apolinário. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Todo mundo aqui. Ótimo, vocês já estão vivos, então a gente pode seguir agora para o nosso conteúdo. Antes de chamar o primeiro bloco de conteúdo, tem um momento que é um momento que eu tenho muito orgulho de apresentar agora, um momento super especial que a gente vai receber aqui ao palco pessoas, olha, especialíssimas, pessoas que eu já amo de paixão. Por quê? Porque me contrataram, então já ganharam minha simpatia. Vem aqui, por favor, a galera do Sebrae, Caixa, Josi e Juliano. Cola aí, gente. Palmas para eles. Palmas, palmas. Palmas? Palmas? Palmas para ele, aê! Maravilhoso. Muito bom, e aí, gente, bom. Tudo bem? 100%, né? Já deu tempo de se arrepender de ter me chamado para isso aqui, não? Ainda não. Tá bom, ok. Então, ainda temos meia horinha ainda para a gente conseguir. Tem algumas horas ainda que a gente pode... Maravilha. E aí, o que vocês estão achando até aqui? Tá? Eu sei que quando a gente produz um evento, tem toda a expectativa gerada e agora também tem o que está sendo realizado, né? Como é que está isso na cabeça de vocês? Estão felizes com a participação da galera? Todo mundo animado? Animado, a cara de animado aqui, pessoal, pelo amor de Deus. Várias noites dormidas. Várias. Mas, assim, está super valendo a pena, porque a mobilização dos nossos parceiros, das instituições,
tanto participando hoje, como no presencial que nós estamos fazendo as oficinas aí, durante a tarde, a gente está tendo uma adesão muito legal. E é isso que é o importante, né? A inovação traz o processo da movimentação. E essa movimentação hoje, além de nós termos os adultos que participam das empresas, nós temos os acadêmicos que estão entrando nesse mercado de trabalho, nós hoje tivemos uma oficina também para as crianças lá em São João. Super, né? Fofo, inclusive. Muito temos legal, fotos. Né? Não sei se dá para passar, se der, depois manda foto para colocar na tela para a galera ver, maravilhoso. O pessoal de São João fez uma maratona tecnológica lá, a Cláudia que coordenou junto com o pessoal da Educamaker, então parabéns, assim, e esse é o movimento de inclusão da inovação. Maravilha. Juliano Castro, antes da gente falar o assunto principal que a gente vai falar, sauda a nossa audiência aí, dá boa noite para a galera também. Boa noite, né? Acho que respondendo a tua pergunta, né, Bruno, sensação de dever cumprido. Ainda não chegou ao final, faltam algumas horas ainda, um tempo para finalizar, mas já é uma sensação de dever cumprido. Acho que pelo resultado que a gente tem gerado, não só no evento, mas sim no ecossistema, pelo impacto, e o evento traduz muito disso, muito do que está acontecendo. Então, acho que o sentimento que eu teria hoje seria uma sensação de dever cumprido até agora e, com certeza, até o final da noite. Maravilha. Hoje, inclusive, temos um grande desafio, que teremos conteúdo gringo aqui. Então, vai ter o dever cumprido ao dobro ao final desse evento aqui, não é verdade? Nós tínhamos um pessoal previsto do Vale do Silício, a gente não conseguiu trazer eles aí, mas trouxemos o nosso colega aqui. Esse é o nosso representante do Vale do Silício, está aqui, o Caixa. Muito bom, não? Direto boa noite, do Vale, Ponte Aérea. Ponte Vale Aérea. Do Silício, Pato Branco. Não. Mas boa noite, né? Obrigado, agradecer a todos os parceiros, né? A materialidade de um evento que foi pensado, foi feito pelo e para o ecossistema. Então, aqui nós estamos representando um timaço, né, de atores, hein? Mais de 40 instituições estiveram envolvidas na cocriação do evento do Ecosistema Connection, todos os pares aí do Sudoeste, instituições de ensino, secretarias municipais de inovação, enfim, todos os pares do CMAS. Então, como eu falei, hoje à noite é a materialidade de um evento que foi cocriado pelo Ecosistema de Inovação do Sudoeste. Então, a gente está bem feliz, né, como o Juliano comentou, com sensação do dever cumprido, estamos representando, fazendo sendo voz, né, os porta-vozes aqui do todo o ecossistema, né? E tão breve a gente consiga ter, além da plateia virtual, plateia presencial, a gente vai retomar. Mas a gente está feliz, falávamos hoje do formato do evento, o impacto que tem dado, a repercussão que nós tivemos, os feedbacks super positivos, então isso só ratifica que, de fato, a gente está no caminho certo, essa conexão, essa convergência de ações entre os atores e o fortalecimento do nosso ecossistema de inovação do Sudoeste do Paraná. Maravilha! Mas estamos aqui também para falar de um projeto maravilhoso que vai ser... Já começou? Como é que é? Eu posso falar que vai ser lançado foi lançado? Hoje é o lançamento oficial. Hoje é o lançamento oficial, maravilhoso. Estou falando do projeto Internacionaliza, que é um projeto que visa fazer a ponte de algumas startups aqui da região com o mercado estrangeiro de tecnologia. Não vou dar spoilers, vou deixar o Juliano fazer a apresentação, porque pô, o cara veio preparado, entendeu? Agora vamos deixar, né, o momento de mostrar como esse projeto é incrível para a galera que está assistindo a gente. Legal, Bruno. Acho que também é a materialização de um processo, de um projeto que a gente iniciou na primeira edição do ecossistema desse ano, no Ecosistema Connection. A gente fez um pré-lançamento. Nós achávamos que até o processo seria um processo um pouco mais simples, mas a construção é uma construção demorada por toda a complexidade que se dá e por todos os processos do Sebrae que a gente tem, né? Então, hoje oficialmente, a gente está lançando o programa. A ideia do nosso programa, o que é o Startup PR Internacionaliza, né? Então, ele é um programa para empreendedores, para startups que possuem produtos em fase de operação e tração e conta com uma preparação especializada para conquistar mercados internacionais. Então, esse foi sempre o nosso objetivo desde o momento da criação do Startup PR Internacionaliza, né? E qual que é o objetivo dele? É apoiar empresas de base tecnológica que possuem produtos em fase de operação e de tração e que visem alcançar mercados internacionais. Então, nós temos identificado dentro do nosso ecossistema que nós temos, sim, startups com potencial de atingir mercados internacionais ou que já estão com seus produtos no mercado internacional, porém, dentro do nosso ecossistema, nós não tínhamos desenhado ainda nenhum processo, nenhum modelo que possibilitasse
essa operação no mercado internacional. Então, isso foi uma dor que a gente identificou dentro das ações que a gente desenvolve com o Sebrae, na linha estratégica de startup e nas ações de inovação. E, por isso, a gente acabou criando esse edital, esse programa Startup PR Internacionaliza, que vai ser um edital que vai ser lançado a partir do que vai estar disponível a partir do dia 5 de novembro. A gente vai vou falar um pouco aqui na frente do cronograma e como que vai funcionar. Então, o objetivo é apoiar essas empresas de base tecnológica, né? E quem pode participar? Ou seja, startups brasileiras de base tecnológica que possuem operação na região sudoeste do Paraná, com soluções escaláveis e com potencial de abertura de operação no mercado estoniano ou no mercado europeu. Então, é uma parceria que a gente já tem desenvolvido com o Estonia Hub há um tempo, que a gente vem construindo essa parceria há um tempo, né, que é um parceiro nosso na Estônia, e que tem muito relacionamento, muito contato com a Estônia e com a Europa. Então, nós criamos esse edital em parceria com o Estonia Hub, e a ideia ele é focado exclusivamente para startups da região sudoeste, ou seja, a startup precisa sim ter uma operação aqui na região, seja a sua sede, seja uma filial, ou ter uma operação na nossa região. Por quê? Porque o objetivo é a gente valorizar as startups que estão dentro do nosso ecossistema. E aí, quais são os critérios para as startups participarem do programa, né? Primeiro deles, possuir sim um CNPJ ativo, né? Atender ao perfil definido como público-alvo do programa, ou seja, ser uma empresa de base tecnológica, com soluções escaláveis, com potencial de abertura e de operação no mercado europeu, no mercado estoniano. Possuir soluções próprias, soluções ou produtos próprios, ou seja, não ser nenhum representante de nenhum produto, não representar nenhuma solução. Ter domínio e fluência no idioma inglês pelo representante da startup que participará do programa, né? Então, as mentorias serão mentores, os mentores irão falar somente em inglês, todo o processo de mentoria será em inglês, e tem ainda no final a startup selecionada que vai participar vai ficar 20 dias na Estônia num processo de imersão. Então, por isso, da necessidade do inglês ter uma fluência no inglês, né? E o produto tem que ter fit com o mercado europeu. Então, não adianta a gente pensar num produto que não tenha fit com o mercado europeu, porque aí não vai fazer sentido nenhum participar. E isso vai ser identificado já na primeira banca de seleção. Então, como que vai funcionar o programa, né? Então, ele é um programa onde passarão para a próxima fase apenas 5 startups, então 5 startups serão selecionadas para o programa. Ele terá duração de 2 meses, com mentorias de forma virtual, né? Mentorias a cada 15 dias, em torno de 2 horas de mentoria, e essas mentorias terão foco em expansão de mercado. Então, o foco das mentorias será produto, marketing, vendas e, por último, a definição de um roadmap de internacionalização e acompanhamento por parte do Estonia Hub. Então, durante esses 2 meses aí, durante esses encontros, as startups vão receber todo esse conteúdo, né, do programa. Então, e ele é dividido em 3 etapas, né? Então, nós temos a primeira etapa, que é a etapa do onboarding. Então, é dar as boas-vindas, é explicar por parte dos mentores, pela nossa parte, como vai funcionar o programa Startup PR Internacionaliza. A apresentação do ecossistema estoniano, então, para as startups já conhecerem um pouco do que nós estamos falando, né? Qual o mercado que a gente tem como objetivo atender. A apresentação do mercado europeu, das possibilidades que essas startups, que esses produtos podem ter no mercado europeu. A definição do roadmap de internacionalização e acompanhamento já nessa primeira fase, né? E um alinhamento dos critérios de avaliação e resultados. Ou seja, a startup ela vai passar, sim, por algumas avaliações durante todo o processo de mentorias. E até a ideia é que no final as startups apresentem para nós qual foi a evolução que elas tiveram com as mentorias que elas estiverem recebendo. A segunda fase, ela é uma fase de estratégia e expansão. Então, a nossa ideia aqui é iniciar o processo de mentoria para Customer Development, definição de estratégias de marketing e vendas e produto, acompanhamento de performance de geração da demanda, então, acompanhamento dessa geração de demanda que possa ter por novos clientes no mercado europeu, e reuniões de checkpoint e mentoria com as startups durante esses 2 meses, né? E aí, por fim, uma cerimônia de encerramento. Então, vai ter uma banca final, onde essas startups vão apresentar qual é o... vai ter um processo de apresentação lá dos seus pitches, enfim, de como que... qual é a aderência dela ao mercado que ela...
que a gente está trabalhando, que elas vão estar trabalhando na Europa, e aí essa banca vai selecionar quem é a startup vencedora, né, de todo esse processo. E, por último, a operacionalização. Então, ao final de todo esse processo dos 2 meses de mentoria remota, a gente vai fazer essa banca, e aí vai ter uma missão presencial para a Estônia de uma startup. Então, um representante dessa startup vai participar de uma missão na Estônia por 20 dias, com todas as despesas pagas. Claro, no edital tem toda a explicação de como que vai ser esse processo, né? A apresentação do programa e-Residence e do Applications, então, são programas que existem na Estônia hoje, processos de setup da unidade estoniana das startups. Então, para a startup que quiser abrir uma operação na Estônia, então a gente vai auxiliar todo esse processo de como fazer isso, criação do CNPJ, serviços financeiros, contábeis e jurídicos. Então, lembrando que, estando lá, você pode operar aqui do Brasil e ter a sua base lá. Então, para você poder vender, para você ter os clientes que você vai estar trabalhando, seja na Estônia ou na Europa. Conexão com os principais atores do ecossistema da Estônia. Então, Startup Estônia, Tecnopool, E-Estônia, Briefing Center, brasileiros empreendedores. Então, tem uma comunidade de brasileiros que já empreende na Estônia, que tem sua operação lá, que levaram toda a sua base para lá e estão trabalhando de lá. E a Embaixada do Brasil em Tallinn. Então, durante esses 20 dias que essa startup vai estar participando dessa missão presencial, ela vai ter todo esse relacionamento, toda essa conexão com esses atores do ecossistema e também, claro, com potenciais clientes. Então, passando para a fase de... A startup que for selecionada, vai ser criado um cronograma, uma agenda, e essa startup, durante esses 20 dias, vai ter esse cronograma e essa agenda lá na Estônia. Então, aqui, um pouco detalhando, né? Agora ficou bem pequeno para mim ler aqui, só para falar, né, Bruno? Fizemos a arte aí à tarde, mas ficou pequeno, vou ver se eu consigo vir um pouco mais próximo aqui para falar, né? Então, de 5, não vai conseguir, mas vamos lá. O pessoal de casa tá vendo aí, ó. Então, de 5 a 27 de novembro, que é o momento da definição, da divulgação da primeira fase de inscrições, a fase de inscrições, a plataforma vai ficar aberta nesse período. De 28 de novembro a 2 de dezembro é a seleção e a formalização das startups que se submeterem, né, que enviarem a documentação, material para o processo. De 3 a 6 de dezembro, entrevistas com as startups selecionadas. Então, aqui é o primeiro filtro que a gente vai fazer com as startups já. A ideia de entrevistar, ver quais as que têm fit com o mercado, que atendem todos os critérios. E aqui vai ter uma avaliação por parte da banca e depois a definição, aí, a entrega dos resultados de quem são as startups que forem selecionadas de 6 a 8 de dezembro. De 9 a 11 de dezembro é o prazo para os recursos das startups, né, as que não forem selecionadas, entenderem que teve alguma coisa que estão de acordo, então a gente tem um prazo aí para elas entrarem com recursos. De 11 a 15 é o prazo para que a gente possa responder os recursos dessas startups que não forem selecionadas no processo. De 16 a 19 de dezembro é a assinatura do envio dos termos de compromisso, então durante o ano de 2021 a gente finaliza todo esse processo burocrático de edital, seleção, entrevistas e divulgação aí dos resultados finais, e aí iniciamos em janeiro de 2022 até março com o processo de mentorias remotas. Aí já, início do ano, já inicia com essas mentorias. E aí no dia 8 de março a gente tem a banca final de seleção das startups. Do dia 9 ao dia 11 é a divulgação, é o tempo que a gente vai ter para a divulgação do resultado da startup que for selecionada para a missão presencial, e de 21 de março a 9 de abril é o início e o término da missão presencial para a startup que for selecionada a participar do programa. Então, a startup que for selecionada, toda a despesa dela com logística e com hospedagem já está dentro do edital. Ela tem lá uma contrapartida que ela tem que dar à startup que for selecionada, mas é um valor simbólico por todo o processo que está envolvido, por toda a criação que a gente fez. E aí, quais são os benefícios que a gente gera, que todo esse programa gera, né? Então, aqui a gente identificou os benefícios que ela gera para a startup e os benefícios que ela gera para o nosso ecossistema, né? Então, as startups terão uma oportunidade de receber uma validação do seu modelo de negócio no mercado europeu, né? Iniciando um processo, uma jornada de expansão ao mercado, esse mercado internacional. E o ecossistema terá a oportunidade de identificar 5 novas empresas com potencial de escala, ou seja, os nossos, quem sabe aí, futuros unicórnios, ou seja, as startups destaques, as startups revelação, que estão melhor performando durante dentro do nosso ecossistema e que tem aderência, que tem fit a mercados internacionais.
Então, elevando e valorizando a marca, valorizando cada vez mais o ecossistema de inovação do Sudoeste, gerando novas oportunidades para essas startups, até não nesse processo, mas quem sabe lá na frente, ou quem sabe até conexões com outros polos, aí, com outros ecossistemas, com potenciais clientes no Brasil. Então, basicamente, o Startup PR internacionaliza isso. Esse foi o nosso desenho aí, o nosso processo. Nos próximos dias, aí, até o dia 5, no dia 5, vai ter lá o link de inscrição para todo mundo, onde vão poder submeter as suas propostas, a possibilidade de submeter toda a documentação, todo o material que pede. Na sequência, já aí nos próximos dias, a gente vai divulgar o edital para essas startups e as que tiverem interesse de estar participando. E aí a gente inicia todo esse processo de seleção, banca e as mentorias durante esses 2 meses aí, Bruno. Maravilhoso, excelente. Baita oportunidade aí para quem está também pensando, né? A gente sempre fala que o Brasil é tão grande, né? Tem tanta possibilidade aqui que às vezes a gente pensa os negócios para atender a galera daqui também, mas já tem o pessoal também já pensando no mundo, né? Pensando em outras realidades também. Então, para essa galera é um belo de um empurrão poder ter um processo lá na Europa e tal, e ver como que isso se aplica lá àquela realidade. Né? Exatamente. Então, esse programa ele nasceu dentro do relacionamento, do longo tempo que a gente vem trabalhando no ecossistema, a gente tem identificado que as startups tinham essa necessidade. Então, ele nasceu a partir disso, foi aí que a gente criou e estamos lançando hoje um processo que, quem sabe, a gente possa rodar várias e várias vezes no decorrer do tempo. Excelente, maravilhoso. Fica aí, cara, porque vou pedir tua ajuda aqui para apresentar o nosso primeiro conteúdo da noite. Por que a tua ajuda? Porque, para quem não sabe, o Juliano também fica ali nos bastidores acompanhando tudo sobre a sala do Zoom ali e tal, e atento às oportunidades, aos comentários ali, o que a galera está falando. E esse conteúdo que a gente vai ter, a gente tem um convidado de fora do Brasil e que a gente contratou também a uma tradução simultânea. Se você não sabe inglês, às vezes fez só o módulo 2, chegou ali nos legumes, aí parou. Aí vai ficar difícil acompanhar, né? Você sabe como fala cebola, onion. Se não entende que é onion, já vai ficar difícil daqui para frente. Então, a gente contratou a pessoa que é para traduzir tudo simultaneamente para você. E aí no Zoom tem uma opção, como é que chama a opção? Interpretation, certo? Exatamente. No menuzinho do Zoom aí, é só para quem está no desktop ou o celular também tem essa... No celular também habilita. No celular também. Então, se você estiver acompanhando aí do desktop ou do celular, tem uma funçãozinha Interpretation. E aí você clica ali, que já é um teste de inglês, já é o nome da função. Aí você clica na função e vai ter a opção português ou inglês. Se você não selecionar nem português nem inglês, vai ficar sem áudio para você. Então você bota ali português se você querer ver, se você quiser ver, querer, o maluco não sabe falar português, está falando do povo que não fala inglês. Se você quiser ver a tradução simultânea em português, você anota ali português. Se você quiser ouvir em inglês, você tem a opção de ouvir, de escolher ali inglês, certo? Obrigado, Juliano. Bruno. Obrigado a todo mundo do Sebrae pela participação aqui nesse primeiro bloco. Bruno, então, já queria... Qualquer coisa, pede para o pessoal escrever no chat lá, que a gente vai estar acompanhando. Perfeito. Se tiver algum problema, alguma dúvida ali, escreve no chat que a gente vai ajudar vocês, tá bom? Então, a gente vai fazer um painel agora. A gente falou sobre esse lance da Europa, né? Como se aplica a outros mercados. O centro da inovação no mundo é o Vale do Silício. E faz tempo que as pessoas tentam entender a forma de pensar da galera do Vale do Silício. Por que será que lá as coisas acontecem de um jeito diferente? Será que é o modelo, a forma que eles pensam? E para falar um pouco sobre isso com a gente, para você se inspirar também sobre esse assunto, a gente tem o Robert Jansen, que trouxe também um convidado lá do Vale do Silício, que é o Craig Martin. Então já quero dar a palavra para o Robert. Boa noite, obrigado pela sua participação. Queria que você já se apresentasse aí para a galera e em seguida também já puxa o papo com o Craig, que vai estar aí com a gente também conversando com vocês, tá bom? Valeu, vou ficando por aqui. Daqui a pouquinho a gente se vê, volta em seguida. Então, Juliano, muito obrigado aí pela apresentação. Deixa eu aproveitar e corrigir, porque nós estamos trazendo dois ícones do Vale, Dave Mosby e Craig Martin. Então, tem uma dupla dinâmica aí que vai vir em sequência. Mas antes, a gente queria dar um contexto para vocês, um pano de fundo, para que vocês pudessem entender um pouco como é que a jornada do Vale foi construída. Porque ela não foi construída recentemente. E nós vamos trazer aqui uma visão para vocês que pode dar aí um pouco mais de amplitude e entendimento por que o Vale do Silício hoje
ainda é e por muito tempo vai ser o epicentro mundial da inovação. Rapidamente, e deixa eu fazer aqui uma apresentação do que eu quero cobrir hoje com vocês. Primeiro, eu vou dar aqui um pano de fundo maior ainda da história do Vale do Silício, que é a globalização, especialmente depois agora da pandemia. A história do Vale do Silício e quais são as suas principais razões para ser o que ela é hoje, como é que ela evoluiu para ser isso, e se isso é replicável ou não, ou como é que a gente deve observar e aprender. E, por último, trazer esses dois ícones que estão aí conosco hoje, Dave Mosby e Craig Martin, para bater uma bola aqui com o que é ali uma visão de quem estava lá, protagonista, testemunha ocular da história acontecendo desde os anos 60. Bem, rapidamente, meu background pessoal. Eu sou um americano que fui parcialmente criado no Brasil e na França e no Vale do Silício. Eu até brinco e digo que eu sou um terráqueo, porque são seis nacionalidades diferentes das meus avós e pais, né? Mas estou no setor de tecnologia desde 86 e atuando na área internacional desde 91 e desde 2001 que eu sou CEO da aceleradora internacional OBR Global. Internacionalização e a aceleração são o nosso foco. Eu atuo também com chapéu institucional na principal entidade empresarial de tecnologia no Brasil, que é a CESP, e por consequência também represento o Brasil na World Information Technology Services Alliance, que é a Confederação Mundial das Entidades Empresariais de Tecnologia. E o trabalho que a gente faz de internacionalização acabou ganhando uma vitrine muito interessante aí no final da década de 20, e a gente, por 3 anos seguidos, foi premiado como um dos executivos de TI mais influentes no mercado americano. Rapidamente, a OBR ela é focada no Going Global, tem 4 unidades de negócio, uma de internacionalização, outra de aceleração de startups. Trabalha também com inovação corporativa, ajudando as empresas a acelerarem os seus processos de inovação e competitividade. E tem uma unidade que trata justamente do trabalho da execução, capacitando as equipes e as pessoas para que elas possam ter uma direção mais voltada para resultado. Isso está condensado dentro do Academy, que tem séries, bootcamps, certificações e as imersões no Vale do Silício. Nossas localizações, Rio de Janeiro, Curitiba, São Francisco, onde a Cláudia, que está aqui conosco, é a diretora das operações americanas, ela é baseada lá. Temos também uma operação em Santo Antônio, onde a semana que vem vamos encerrar o programa do Velocity, que é um dos programas de aceleração que a gente tem no nosso portfólio. Temos presença na América do Sul, ou América do Sul espanhola, em Santiago, e na Europa, em Chieri. Globalização. Então, vamos lá. Aqui começa a se sedimentar a minha defesa de que tem um DNA cultural que impregna aquilo que hoje reconhecemos lá, o mindset do Vale do Silício. E é justamente a imigração da América que foi provocada por um movimento religioso e que fez com que várias famílias, de repente, que estavam fora desse contexto religioso na Inglaterra, tivessem que imigrar para os Estados Unidos. E ali se forma, né, o que chamamos dos Pilgrims, né? E que estão desbravando a América, que é a terra desconhecida, the new found land. Mas, então, naquele momento, você tinha, né, uma visão global do mundo que se discutia o poderio naval a partir dos países, né? Então, você tinha a França, você tinha a Inglaterra, Portugal, Espanha, Holanda, que eram os grandes poderios navais, né? Isso foi até 1800, né, quando você, a partir da Companhia das Índias, que é a primeira empresa que, inclusive, usa o modelo do investimento para crescimento rápido, ali se faz uma virada, que é a virada de não mais estar numa camada país, mas numa camada multinacional. E a tese é que, nesse momento em que se começa a atuar mais a partir de multinacionais e de empresas, o mundo encolhe um pouco. Isso vai até o ano 2000. A partir de 2000, com a inserção e a propagação da internet, a gente chama da globalização 3.0, onde nós vivemos aí uma interconectividade de ordem que nós não precisamos nem mais fisicamente estar presente no local que a gente deseja, né? Ainda mais depois da pandemia, isso ficou totalmente evidente dessa capacidade. E eu defendo uma tese que está acontecendo agora, né? Nós estamos vivendo nesse momento, que é a globalização em curso, que é a 4.0, que somos nós.
Nós todos estamos vivenciando isso, especialmente depois da vivência que acontece numa transformação digital acelerada pela a pandemia. Eu até chamo de coronami, né? Porque quando o corona bateu, tinha um tsunami silencioso, invisível, acontecendo, chamado transformação digital. Bem, eu queria dar esse pano de fundo, porque assim a gente está todo mundo aqui terráqueo, né? Está todo mundo aqui no mesmo planeta. Vamos à história do Vale. Então, eu quero pontuar aqui que foram as razões, aí eu vou contar um contexto também da história, porque continua lá. Primeiro vieram os Pilgrims da Inglaterra. E agora vamos ver como é que foram os 49ers, que antes deles chegarem, né, tinha já a presença dos exploradores europeus, né, e antes mesmo dos exploradores europeus, aquilo pertencia ao México. Foi justamente aqui na Guerra no México que se estabeleceu eventualmente a Califórnia. Eu fui criado aqui no final dessa baiazinha aqui chamada Monterrey. E Monterrey foi onde se estabeleceu oficialmente a Califórnia como o 31º estado da União. E foi no Colton Hall, que hoje atualmente é a prefeitura de Monterrey, que se estabeleceu também a primeira capital do estado, que foi San José. De qualquer maneira, aqui você tem um movimento, mas o principal movimento, na realidade, imagina agora vocês fazendo aqui, atravessando do lado de cá, né, que é onde estão todos os Pilgrims, e vai atravessar tudo isso para o lado de cá. E isso é totalmente desconhecido. Foi a tal da Corrida do Ouro. 49ers, que é o grande apelido, inclusive, do time de futebol americano, pelo qual eu torço, e, na realidade, naquela ocasião, era chamado de maluco, era o apelido do maluco. Oh, there goes a 49er. Ou seja, um cara que vai sair daquele momento da Costa Leste sem ter nenhuma informação, não tinha celular, galera, né? E sem nenhuma informação, cheio de índio, Sioux, Cheyenne, buscando escalpo da cabeça e búfalo, para depois chegar lá nas Montanhas Rochosas, subir a neve, descer com o flebite e cair num outro deserto chamado Mojave, para ver se tinha ouro. Então, São Francisco, antes da Corrida do Ouro, tinha 250 habitantes, 1849. 1850 tinha 25 mil. 25 mil pessoas que abandonaram tudo lá atrás. Então, aqui a gente defende a tese que esses comportamentos coletivos que se repetem depois por gerações sedimentam um código genético específico, sedimentam um comportamento que vai se repetindo pelas gerações. E aqui nasce um pouco daqui que a gente vai construir agora, o que é o que nós chamamos do mindset do Vale do Silício. Uma coisa que você não pode pensar é que se você não tiver, né, o berço da criação bem estruturado, você não vai conseguir provocar inovação. Então, muito rapidamente foram estabelecidas as principais instituições de ensino que existem no país, ali na Califórnia. Uma das primeiras foi Berkeley, né? Berkeley, inclusive, gosta de fazer muita briga com esse próximo, que é Stanford, né? E a brincadeira aqui é que a Berkeley tem 3 vezes mais prêmios Nobel que Stanford, né? Na realidade, quem vive lá, a gente sabe que tem uma grande diferença. Stanford é esse campus maravilhoso, aberto, mas é cheio de prédio e você não vê ninguém na rua. Enquanto que Berkeley está no meio da cidade, não é um, a própria conjugação da estrutura do espaço é meio como se estivesse dentro da cidade também. Então, você tem um nível de pessoas presentes e encaminhando muito mais forte. E tem a San Jose State, que foi a primeira universidade pública estabelecida nos Estados Unidos. Bem, o Vale era isso. O Vale do Silício, antes de ser Vale do Silício, era o Vale das Nésperas, era o Vale das Tâmaras, era o Vale das Peras, era o lugar onde você tinha as maiores plantações de amêndoas e nozes, né? Era considerado a capital mundial das frutas cristalizadas. Só que a inovação, mesmo assim, começou já a se sedimentar desde o início dos anos 1900, onde você teve o tubavaco, que foi inventado ali em Palo Alto, o primeiro broadcast de rádio também, a primeira câmara de televisão também construída lá. Quando se criou os filos, né, também foi feito em Palo Alto. Mas a grande turbina real de avançar a inovação na região acabou acontecendo com a Guerra Fria. A realidade é essa. Né? Você pensa, muitas das inovações que nós vivemos hoje vem da indústria bélica, da inovação bélica. O próprio GPS da gente, que antes de vir para o nosso celular,
estava lá num aparelho específico, mas antes de estar ali, ele estava lá na guerra. Né? Ele foi construído ali no SRI, Stanford Research Institute, mas foi feito com dinheiro de governo para a indústria bélica. Né? Então, a Guerra Fria foi uma grande turbina. Então, é difícil alguém arrumar uma turbina tão grande para acelerar a inovação como a turbina do maior comprador do planeta, chamado DOD, Department of Defense of the United States of America. Então, esse poderoso momento é difícil replicar. Então, como é que você vai construir um momento com uma bitola tão grande de injeção de inovação? Mas vamos olhar aqui o mapa, né? Então, o processo do construção do Vale veio por ondas. Veio a Guerra Fria, obviamente, foi o tsunami da época, né? Mas quando eu estava falando aqui da capital mundial das frutas cristalizadas, é essa região aqui, fundo de Bahia, né? Sunnyvale, São José, Santa Clara, essa aqui foi a região. Quando a gente olha para essa região toda hoje, ela é praticamente o 14º PIB do mundo. Né? E você tem ali grande parte da inovação acontecendo nos Estados Unidos a partir do Vale do Silício. Olhando aqui o que aconteceu em termos de décadas, você tem, e eu vou voltar no mapa para vocês entenderem a evolução de como é que isso que está nesse gráfico ocorreu. Né? Mas você teve os anos 60 muito focado nas ferramentas eletrônicas, aí vieram os anos 70, as fábricas de semicondutores, que foi onde se estabeleceu ali o Vale do Silício, porque elas foram se instalar onde? No fundo da Bahia, onde tinha terra mais barata, né? E possibilidade de amplitude para construir aqueles galpões enormes, para botar aquelas fábricas enormes, né? Aquelas máquinas de fabricação de chips. E a Enterprise, né? Que é a Oracle, Adobe, SAP, EDS, nos anos 80, né? E nos anos 90, ali a partir de 94, 95, você tem, né, a internet chegando, e nos anos 2000, essa internet atinge a massa e aí está totalmente focada no B2C. Né? Hoje, a gente está agora também trabalhando na década de 10, começou a entregar a inteligência artificial, e aí você tem uma visão empresarial sistêmica e automatizada. Essas foram as tendências até os anos da década, a última década de 10. Né? E como é que isso aconteceu? O Vale, né? Aqui, como eu falei, aqui é o único lugar que eu podia construir aqueles grandes galpões para instalar aquelas grandes máquinas para fabricar os semicondutores. E se estabeleceu. Só que, nesse momento, também não tinha uma razão financeira que pudesse bancar a construção dessa infraestrutura toda. Né? Então, o banco ainda é muito conservador nesse mecanismo, me dá garantia aqui para eu poder fazer ali, mas me dá 4 vezes a garantia. Né? Se tiver que vir carro, papagaio junto, vem também. E aí surgiu uma pessoa chamada VC, que era o quê? Eram os empresários de tecnologia, com esse mindset local já do give back, né? E vou investir no meu próprio segmento, né? Então, deixa eu pegar isso aqui. E acreditando, inclusive, que investindo no próprio segmento e em coisas de inovação do seu segmento, ele estaria ampliando o seu próprio mercado. Sentido, claro. Né? Então, você tem essa razão sendo construída aqui. E logo na década seguinte, a galera de redes, de high computing, de armazenamento, rapidamente também se clusterizou aqui. Por quê? Ele também precisava dessa conexão com o venture capital. Entendo que aqui, olha, aqui corre uma estrada, uma freeway 101, aqui perto da montanha 280. Ligando a 101 a 280 aqui em Palo Alto, tem mais ou menos 5, 6 quilômetros. Um pouquinho mais, talvez. Na Sand Hill Road, 5, 6 quilômetros, 25% de todos os VCs do planeta estão ali. Bem, com isso, nos anos 80, né, ok que os VCs estão aqui, mas eu estou agora, preciso ficar perto do cliente, porque Enterprise Software tem as grandes corporações e organizações que precisam, que são os grandes clientes. Então, eu vou me instalar próximo do centro financeiro, entendendo que São Francisco também é um centro financeiro, lá para o Extremo Oriente, tal qual Miami é para a América do Sul. Né? E, ao mesmo tempo, estou aqui do lado do aeroporto. Né? Então, eu estou flying out para qualquer outra região que eu tenha clientes. Estou, né, próximo do aeroporto. Nos anos 2000 e 2010, aí você tem o evento justamente da internet voltado para consumidor. A Google, e a Yahoo, o Facebook se instalam aqui próximo, muito mais porque tem um modelo de desenvolvimento empresarial focado na colaboração, então espaços amplos, espaços tipo campus universitário.
Tanto é que, por exemplo, a Facebook, ela comprou a instalação completa da Sun Microsystems, que fica aqui na beira da Bahia. É, mas a mídia, social media, LinkedIn, Twitter, e aí depois veio o Slack, essa galera toda está aqui no centro de São Francisco. Né? E você tem depois, agora, né, cada região buscando um posicionamento específico. Então, aqui South San Francisco procurou também ter ali um foco onde pudesse atrair algumas verticais e ter desenvolvimento econômico e inovação também. Então, se estabeleceu ali, né, um polo de atração para projetos de life science e biotecnologia. E quando o nosso amigo Elon Musk comprou a fábrica da Toyota aqui para instalar a Tesla, e na seguinte comprou Solar City e botou em cima, Fremont falou, opa, vamos aqui então nos estabelecer como o cluster, o polo de clean tech. E vamos criar, inclusive, um framework regulatório, local, municipal, que favoreça e incentive essa atração. Então, aqui eu quero concluir que eu quero trazer os ícones a bordo para conversar com a gente. O que eles têm de histórias para nos compartilhar é fantástico. Então, aqui, resumindo, as 10 principais razões do Vale. Né? Então, tem aquela guerra eletrônica que eu comentei, a Guerra Fria, ela foi uma grande turbina. Sem dúvida nenhuma, se não tivesse o berço universitário focado em matemática e ciências, né? Berkeley, Stanford, San Jose State, Santa Clara, o clima, eu não mencionei antes, mas o clima ali da região é um clima que é muito homogêneo ao longo do ano todo, poucas variações, poucos extremos. Está meio mudando isso agora, né? Mas pela história, ele sempre teve um clima muito mais ameno do que algum tipo de extremo, né, como está tendo agora. A mentalidade da Califórnia, por isso eu trouxe os 49ers lá de trás, para vocês entenderem como é que sedimentou esse mindset destemido, vou buscar o desconhecido sem problema nenhum, sem medo de morrer, sem medo de ser feliz. As ondas da imigração, eu não mencionei, mas houve muita imigração forte, especialmente quando houve injeção de governo, DOD, na época da Guerra Fria, cientistas do mundo inteiro mudaram para lá. Só que deixaram as famílias para trás. E o fato de então, ter cientistas do mundo inteiro desconhecido, acabou que eles ficaram em grupos, se formaram grupos, começaram a criar, então, uma onda de colaboração, que é uma cultura hoje predominante no Vale. O modelo que lá os principais lá, tycoons de tecnologia dos anos 60 resolvem investir em semicondutores, né, é aquela mentalidade de criar novos modelos de negócio. Né? E, obviamente, uma cultura que quem sai lá do outro lado, atravessa o que atravessou para pegar ouro sem saber se tem, ele está muito já acomodado com esse modelo risco-recompensa. Né? E o interessante, mínima intervenção do Estado. Quer dizer, aí tem um detalhe, o Estado sempre estimulou, e eu não vou fazer um spoiler aqui, porque eu sei que o Dave e o Craig vão trazer essa conversa para a gente. Mas houve estímulo do Estado e não houve intervenção. O que, que é a diferença? Eu vou dar estímulo, mas eu vou deixar o mercado resolver o que vai fazer com esse estímulo. Eu não vou criar movimentos ou repetir o que está sendo feito pelo mercado propriamente dito e acabar concorrendo com ele. Quando a gente olha, né, a evolução, né, hoje, né, agora, em uma única década, né, aquilo foi feito em 6. Aquelas 6 décadas que eu mostrei antes, agora, em uma década, essa foi a evolução que a gente teve no mercado. E o que vem depois? Não sabemos. O que sabemos é o seguinte, o Vale do Silício vai permanecer por muito tempo um dos epicentros mundiais de inovação. Ali continuam se resolvendo grandes problemas mundiais de saúde, educação, mudança climática. Né? Não tem sinais de desaceleração. Êxodos que se ouve falar, a Tesla saiu, a HP saiu, são movimentos pontuais. Ninguém fala, na mesma medida, quantos que estão entrando. Quem está lá, vivendo lá, sabe que existe esse movimento normal. Né? Então, se quiser repetir o Vale, para de emitir o Vale, imitar o Vale. O que você tem que fazer é justamente adequar suas condições locais, cada um, cada qual. Então, eu quero favorecer que exista uma condição que favoreça aquilo que já está ali, né? Que é uma vocação natural e engaje o setor privado desde o início. Hoje, Santa Catarina é muito falado, Paraná é muito falado, Rio Grande do Sul é muito falado, Pernambuco é muito falado. Mas são falados por quê? Porque o setor privado está engajado. E é assim que tem que ser. Ele tem que ser protagonista. É privilegiar os potenciais mais efervescentes, que é conquistar uma vitória rápida. O que é isso? Olha, se eu estou aqui no agronegócio, por que eu não crio uma coisa muito focada no agronegócio para mostrar sucesso e depois eu vou replicar esse sucesso em outras verticais?
encarar de frente as diferenças culturais é fundamental. A gente percebe que existe muito pouca atenção ao que, como é que os componentes culturais têm um impacto no resultado de negócio. Eu sou resultado de 6 nacionalidades diferentes, me considero multicultural e eu percebo isso com muita clareza, né? E é onde, inclusive, nós, na área da internacionalização, procuramos trazer um valor adicional que é único. É valorizar nossas raízes e não forçar a barra. Às vezes, você tem que deixar o orgânico atuar. E isso tem que ser feito sempre com um arcabouço jurídico, legal, fiscal, regulatório, que adeque. O Brasil ainda tem um desafio aí, nós todos, de ajudar os nossos legisladores a entenderem como é que eles calibram melhor essa mola mestra chamada desenvolvimento econômico nesse novo mundo pós-pandêmico. Né? Bem, então... não quer andar mais? Travou? Ops. Então, eu tenho mais aqui um encerramento, que é o seguinte. Então, o que acontece? Quando a gente compara o Vale do Silício com outras regiões, porque o Vale do Silício está assim, aí Israel é assado, e aí tem Boston também, tem Austin, no Texas, né? São Paulo, Brasil, você tem várias cidades na China, está se falando da Estônia aqui agora, ou seja, todo mundo já entendeu que eu tenho que trazer essas hélices que chamam de tripla hélice, eu sei que são várias, não são 3 só, né? Mas o que faz realmente induzir e conduzir o processo de desenvolvimento econômico e social de uma forma equânime, né? E que tem que usar, obviamente, agora as ferramentas atuais, né? Então, a única diferença real é que esses centros todos têm essa preponderância, essa competência, mas eles não têm o que o Vale realmente representa hoje, que não é mais uma região, e sim um mindset, que a gente vem falando desde o início. Então, quando você fala de um mindset do Vale, você fala de um mindset de uma competência de execução maior que outras regiões. O nível de competitividade, a octanagem da jornada é maior. E lá tem alguns componentes que fazem isso acontecer, que são esses que eu estou mostrando para vocês. Existe uma valorização das pessoas, das suas diferenças, muito forte. Se aceita mudança, rápido, constante, não é uma coisa, mata no peito e bota no chão, né? Favorece o colaborativo e acredita que essa velocidade de resposta, que se chama agilidade, né? É fundamental. E isso lá no Vale ocorre naturalmente. Tem um pequeno dado que faz com que também Califórnia tenha uma diferença de outros ecossistemas do próprio Estados Unidos, é que no estado da Califórnia eu não posso ter um contrato que impeça um colaborador, ao se desligar da empresa, ele não possa atuar no mesmo segmento, o tal do non-compete. O non-compete não vale na Califórnia. Eu posso atravessar a rua, não posso levar documentos nem pendrives, mas eu posso levar minha massa encefálica, minha massa cinzenta e produzir alguma coisa parecida do outro lado da rua. Então, isso sempre criou o quê? Um nível de complexidade maior. Então, e quando você faz isso, você estabelece um pilar mais forte cultural, você faz o empowerment, gera mais valor, cria novos modelos de negócio, cria novos fluxos de receita. E isso vem sendo feito no Vale desde lá de 1958. Que aí tem um dado importante. Não vou fazer o spoiler, porque vou deixar o Dave e o Craig fazerem isso. Quero deixar vocês só aqui com uma última palavra da nossa imersão no Vale do Silício, que é justamente voltada para acelerar a inovação. Ele nasceu justamente com esse propósito de ajudar as pessoas a darem um cavalo de pau na pista no modelo mental empresarial. Porque, como se opera aqui, é uma octanagem totalmente diferente do que a gente está acostumado, especialmente no mercado brasileiro. Um cara que eu deixo aqui como um pensamento, é um ídolo da gente, né? E uma leitura também para que vocês possam, de repente, pegar um pouco mais de pano de fundo, mais mosaico, que, na verdade, essas leituras todas ajudam a construir um pouco disso que a gente está compartilhando com vocês hoje. Então, eu vou mudar meu canal, né? Eu estou orientado aqui para seguir para o canal do inglês, para passar para o inglês para os meus companheiros Dave e Craig, correto? Então, Robert, are you speaking to me? Okay, Craig, can you hear me? Dave? I can hear you. Can you see me? I can see you.
Very Can well. you see me? Not yet, but I do welcome you, and I welcome Dave. I can see Dave as well. I can't see you yet, Craig. Yeah, we have to adjust the camera. My video is blocked. The controller has not released my video. Well, you see me in production? Yeah, well, you know why? Because I think we still have a double effect. Now Giuliano has become my clone. I have a clone now. So production, can we help us with Craig to get his video going? Let me check here on my WhatsApp if I have a message from someone out there for the... I got it. Oh, there you go. Very good. Yeah. Here we are. So how did you guys were able to brush up on your Portuguese? Yeah. I practiced during your presentation. Yeah. So I can quiz you, right? Please don't. No. Well, I guess my slides would help you. But let me jump right in, because what I was talking about is Silicon Valley's genetic code. So I think no one better than both of you that have lived there for so much time and actually were eyewitnesses to a lot of the events that took place to share some with our audience today of what are the the key incentives that were put in place, and incentives in several directions, incentives for the actual entrepreneurs, incentives for investors, incentives overall that help turbocharge Silicon Valley to become the innovation epicenter of the world. So I want to start with Mr. Dave Mosby. Please, Dave, take stage. You're muted. And yeah, you're still muted. And I'll let you introduce both of yourselves, okay? I'm not going to do a formal introduction. I hope you can do that. You're still muted. Well, you're going to come on very soon. Craig, let me defer to you while Dave figures out his outer song. So, you know, you've second been there. That's good. Yeah. I'll take it. Yeah. Does that work? So, oh, here we are, Dave. Okay, I'm working now. Yeah, no, you're working well. I got you cloned. So go ahead, Craig. I'll be quiet okay, there's two of me. Yeah. You're popular. Okay, there we go. This is a new video software that I haven't used before, and it has some advanced and unusual features to it. I think you're the one that's commanding this. You're the cloner. You handled that so well, Craig. See that, Dave? He's pulling a fast one on us. So let's refresh. What was your question again? Yes. Okay. I just gave a presentation on a little bit with the historic background, why Silicon Valley today is not just a region, it's a mindset. I know that you, Dave, and Craig were eyewitnesses to a lot of the things that took place that made that happen. So I would like you to address what are the key things that you saw in your journey that were great influencers for Silicon Valley to become what they are today? What is today? Okay, thanks. I discovered something a couple of weeks ago that is a real turning point for investment in the US. And it goes back all the way 63 years ago to 1958. And there was legislation that was passed that created the small business investment companies that made it possible for groups to invest in small companies. It hadn't been a practical thing to do before. And 20 years later, after some regulatory changes, it was 1978, and that was the year that venture capital really got started. There was over $750 million that got put
into the venture capital pot. But it was the result of changes in legislation that made that possible. And that was the year that I came to work in the Silicon Valley for the first venture-funded software company called Boole & Babbage. Boole & Babbage was funded by a guy named Pitch Johnson. Pitch Johnson and Bill Draper Sr. were the ones who founded the Silicon Valley, or founded the venture capital industry in California. That was because they moved in 1962 because of some of the legislative changes that made it possible for funds to get aggregated and those aggregated funds to be put into work in small businesses. Does that kind of help let you know what is happening? Oh, yeah. So that's from a public policy standpoint. That public policy was pivotal to being able to make this new, make it possible for the new industry, venture capital, to emerge. Because prior to that point, the constraints on how retirement funds could invest their money was very tight. And in 1978, those bonds were opened so that CalPERS, the retirement system for the California state employees, them and thousands of others got new flexibility to be able to make investments in early stage companies. And that was the watershed event. And it was a change in public policy along with the energy that was going along that was being driven forward by the factors that you talked about so clearly. Very good. So, let me just leave it that at that. So 1978 was a watershed year for venture capital. Okay. So talk to you then about historic moments. I want to ask Craig, because we know we've discussed between the three of us the origin of the name Angel Investor that came out in the dot-com area. So Craig, yes. Do you want to share with us a little bit of what happened? How did the Angel... Dave, show us how the VC was created. Tell us how the Angel Investor came about. That was Dave's story. So yes. Dave, yes. I'm going to reference to you because that was your story about angel investing. I thought you told it very well. Oh, well, all of those things, they all played together. The thing that's really surprising to many people is that angel investors, venture investors, private equity investors are all more similar than they're different. The thing that I observe about angel investors in particular is angel investors are writing investment checks out of their own pocketbook. That has them be motivated differently than investors who are part of venture funds, because the venture investors have made promises to others about the returns that they can generate. For angel investors, they're making a promise to themselves or their spouse. I'm not sure that being influenced by your spouse isn't more powerful than a board of directors, but that's a separate question. So let me turn this back to Craig, because Craig has been actively engaged in the angel investment community for a long time. So Craig, the story that Dave did not repeat that I asked you was when the dot-com era came, a lot of entrepreneurs had to race. Otherwise they would be just gulp it up. So they found friends, people they knew that had some potential investment capability, and they became their angels. They were safe for not being bought up by the vultures. Because of the dot-com era, there was a lot of hostile takeover. Yeah, the first angel funded movies. The first angels
we're funding movie shows. And as Dave explained, in the 70s and 80s, the term angel investor rose up in Silicon Valley. And I think angel investor is now seen as an investor in startup businesses rather than just the movie industry. As Dave explained, people conflate venture capital with angel investing. Just two different animals, two different intentions, two different risk factors. And what I'm an expert at is being an angel investor, and I've been doing it for 17 years or so here in Silicon Valley. So, you know, in one of your slides, Craig, that we have taken part of some of the angel success story classes, you have a slide that makes the claim that on the long-term vision in this asset class called angel investment is a medium rate of return greater than you normally have on SP 500, for instance. So I'd like you, if you can, help us and understand that better. And sure. So the audience can understand why angel investment is so important to actually turbocharge innovation ecosystems. Yeah, good. So following your story, I want to tell this. I was thinking of it as you were telling the story about the 49ers. It turns out that I was born in California, just 40 miles from where they first found gold in the Sierra Nevada mountains. And it turns out that I spent part of my childhood living in a home that was built by a semi-successful gold miner. Interesting story, I thought, given your background there. So I have been in San Jose for 50 years. I've seen all of the history that you talked about, Robert. I have a financial planning practice where we help clients coordinate estate and income tax planning with investments in cash flow. Our goal is to help clients become informed investors, and that takes a lot of education. So my education culminated in a Master of Science in Financial Services degree, which is not a corporate MBA. It is directed towards helping clients coordinate their estate and income tax planning with investments in cash flow. We have put together, so your question is about how angel investments affect the portfolio. I am a co-investor with my clients as an angel investor in business startup. The reason we do angel investing, when I speak to clients about how we're going to go into angel investing, they ask, why do we do this? Well, allocating into angel investments is a way to effectively diversify the portfolio. When stocks, S&P 500 was the term you used, Robert, if the audience understands that, as stocks go up and down in value, angel investments do something different. That's called effective diversification. And we have invested in several dozen, almost three dozen different angel investments. We've got probably 10 of those investments surviving some stage of success or not. We've had three exits producing returns that were six to one. We got $6 for every dollar we invested into it. When I make an investment in a startup business, I remain very active in advising the CEO.
I do mostly seed level investments. So we're starting pre-revenue, many times an idea on a napkin. And so I'm advising CEOs on both building a product or an offer to the public, and then marketing and sales to get that going in revenue. I expect that process to take somewhere between 7 to 10 years. And over time and experience, I have discovered there are almost predictable measures of success and failure in that business model as we progress down the path. And I spend a lot of time now helping CEOs prepare for those pivots when they need to change their business model from this direction to a different direction. I've been a member of Keiretsu Forum, which is the largest angel investment group in the world, for close to 17 years. With other Keiretsu members, I have completed dozens of due diligence reports on startup businesses. And from that experience, I've done a lot of teaching along with Dave in practical due diligence processes and teaching that to both entrepreneurs and angels. Is that a good introduction? Yes, I'd like to segue and come back to public policy, Dave, because you mentioned SBIC, Small Business Investment Company. And from what I've learned at the time, and I was created at the same year I was born, 1958, but they were offering $4 to $1 invested into a small company, $4 in tax write-off. Now, I understand that you and Dave actually are co-investors in Sinqi from Michael Wiseman, and that there is a QSBS format that also is stimulating public policy for small investors. You're muted. Yeah, so am I still muted? No, you're muted. No. Okay, try this. Dave's got problems with his audio. There, is that working? There you go. Okay, so back and forth. So the qualified small business, QSBS, qualified small business stock. So when I invested in Sinqi in about 2012, when it was a brand new company, I was one of the first round of investors. And I bought stock in that company. Well, I didn't realize that when there are certain criteria that can be applied so that if I now sell my ownership interest in Sinqi, I don't pay any income tax because Sinqi and my ownership interest has been subsidized by the US government. They paid my income tax. So that makes it very easy for startup ventures. If they're careful about what they do, the government has provided an exit path for those very high-risk investors. Your first-round investors are always face the greatest risk. But Sinqi has now made it through 8 or 9 years and has very, very good prospects for a liquidity event within the next 2 years. And if that happens, I'm going to be a beneficiary of that policy, the QSBS policy. You're going to be laughing your way all the way down to the bank. Yes, I will be. I won't be laughing. I'll just be smiling and say, thank you, Lord. I'm really glad that you did this. Yeah, indeed. So
You know, we're trying to discuss elements and components that help thrust innovation in ecosystems. So public policy definitely, like we saw with SBIC, QSBS, helps to do that. Now, what are the other things that need to take place for an innovation ecosystem to flourish? So let me pipe up and then I'll be real quiet. One of the driving things is something that you talked about, which is some measure of reckless abandon. But that reckless abandon needs to be coupled with insatiable curiosity. How do I find a better way? How do I find a better way to process a check? Oh, ATMs. How do I see? So whenever new information technology shows up, it goes through a four-stage process and it works for information technology, and maybe it's related to others, but first people want to see what's been done for that they've done themselves and others have done for them. Then they want to do stuff. And then they want to be able to analyze what they've done and others have done for them. And then they want to automate repetitive tasks. So you can take that model and apply it to almost any technology domain and say, Where is this domain now? Like COVID testing, where is it? Where is it in those four stages? Because you know that it's going to go through those four stages. So I'll now be quiet for a while. So Craig, I had the same question for you. You know, you said 50 years sitting down in South Bay, with your binoculars on. So what did you see happen there that also, in your view, help to thrust innovation in Silicon Valley? So your opening was about mindset, Robert, and I will call that mindset entrepreneurial, capitalistic. The idea is that entrepreneurs can start business and leverage their ideas using other people's capital, because people are willing to participate at that level. And interestingly enough, they can fail and restart anew or restart the same business, and people will still show up with capital for them, because just having failed isn't a signal this is a bad entrepreneur. And I say that because I have been in conversations with angel investors on the East Coast who have said this entrepreneur failed in his or her history, therefore I'll never invest in them. And my response to that is, let's put that person through due diligence and determine what the real facts are now. Make a decision based upon what we think could happen based upon what due diligence produces for us. And I've seen that difference in attitude in many different communities. You know, it's very interesting what you should bring that, Craig, because in Brazil, that's also a cultural challenge. Where here in Brazil, failures are hidden under the carpet. People don't want to talk about it. I guess they're kind of more like the New Yorkers. And this is where the mindset requires more change. I have to think out of the box. I have to think that if I have failed, this means that I have tried first. And hopefully I have learned what I did wrong so I don't repeat it again in my next tryout. So I believe that that's probably one of the biggest elements of Silicon Valley, is understanding failure as also one more step of success. Dave, you have something you want to say? Thanks, Craig, because those are great comments. But when I said this reckless abandon is it requires people who are willing to face the shame of failure,
shame is an outside assessment. But when you look at it and say, I learned something from that, and you're willing to go find, stake another claim on the hillside. So there were tens of thousands of gold miners in the gold rush that didn't find any gold. Mm-hmm. But they would pack up their shovels and their picks and their stuff, and they'd go stake another claim. And then they would go stake another claim. And so that resilience. That resilience is a great word. So there was two things in play. One was there were the people who were buying the gold, and they would say, go find me some more gold. And then there were the people who were doing the work. And so just because you didn't find gold the last claim didn't mean that you couldn't find another grub stake, another investor to pay for your food so that you could go dig for gold for another year. Because, does that make sense? Yeah, it does. Come back to your opening comment. We have used your 49er story quite a bit. That was good. Yeah, very good. Yeah, no, it's funny because there's a question here by Fernando Giraldi, and he's asking, you know, how can we create a society that's forged into a high-risk investment? And I think we're answering it right here. Because the high risk will be with the acceptance of failure. Yes, but Robert, you can't. So I got to say this. You can't force it. You have to open the door and allow it to happen. You cannot, it's not a forcible thing. And when investors start behaving with that measure of understanding and forgiveness, the opportunity for thriving opens. Very good. So Robert, let me make a comment here. As a professional investment advisor, we diversify a portfolio, and we recommend diversifying a portfolio. So in publicly traded stocks, we suffer a risk called business risk. We suffer another risk called market price volatility, okay? Business risk says that company can go to zero in value. And the way we overcome that risk is to own somewhere between 18 and 20 different stocks in a portfolio as a minimum, okay? Once we've diversified away business risk, if one of them goes to zero in value, it doesn't affect our total portfolio as badly as if we just owned that one or maybe two, okay? It turns out that startup businesses suffer the same business risk. Some of them are going to go to zero in value. Regretfully, a whole bunch more of them than publicly traded stocks will. So the way you invest smartly as an angel investor is to diversify away that business risk. And we probably need somewhere north of more than 35 different investments to diversify away that business risk. I said I had done close to 36 investments, and I have 10 that are surviving, plus 3 that have gone to exit. That's a remarkable success pattern statistically as an angel investor. But we have diversified away the business risk, and now we are effectively diversified, hoping for success with what's left. Very good. So I have one more topic I want to address because we're coming up to our time. So what do you think about a geography as an asset class? Korea, Brazil,
Spain, Italy, Argentina. So what do you think, geography now becoming also part of this composition as an asset class? Dave? So I want to defer that question to Craig. Yeah, to Craig. Okay. Let me answer that. That's good. So as a professional investor, what I see is in international investing, primary risk that I've got is currency exchange risk. So if I'm going to invest in Brazil or Chile or South Korea, it's with a business that's home officed in that country. And the likelihood is that I'm investing using that currency. And while the business may end up greatly successful, I may not capture that profit because of currency risk exchange, currency exchange risk. So a solution to that is for that company, if they want my money as an investor, is to build a U.S. domiciled corporation so that now I'm investing my dollars into a U.S. domiciled corporation, which is trading in dollars. Okay? That's one way to overcome that risk. Due diligence needs to be very complete on every deal. And if in that due diligence, I discover that investing in a South Korean company has just monster potential, I may be willing to take the risk of currency exchange risk, knowing that the due diligence has convinced me that this deal is that good. Very good. Purpose of due diligence, remember, is to know enough about your what you're going to invest into that you're not surprised when something happens. So if I understand currency exchange risk is a risk, when it happens, I went into it eyes wide open. I knew this was going to happen. Very good. Yeah. That's great, Craig. Yeah. It's the first time I've heard that explained that way. That's great. Thank you. So, Dave, let me end up with you then. Give us a spoiler. What do you think is coming next? So I touched on that a little bit earlier. There's a pattern, and I've seen this mostly in information technology because that's been the focus of my career and my investment. And so I take an example like ATMs. The very first thing that ATMs were a new information technology, and the web also. So think back to when we first started using the internet, what did we use it for? We used the internet to find stuff. Let me see what's out there. Oh, okay, so once I started getting that capability satisfied, my next question was, well, how do I do online banking? Or how do I subscribe to a magazine? How do I do stuff? Okay. So once I could do stuff and I could see what's been done by others, what I want to be able to do is analyze what I've done and what others have done on my behalf. Natural consequence. It doesn't matter whether it's the Gutenberg press and the Bible and the books that got printed followed that same pattern. And once I start doing that analysis, then I need to be able to automate certain routine tasks. So let me go back to the ATM model. When ATMs first got distributed, people used them to check their balance. That's it. After they trusted that they could check their balances okay, they started making withdrawals, not deposits.
it wasn't until after they got comfortable with deposit with withdrawals, they said, oh, I can put this envelope in this machine and it's not going to get lost. So how did I know it didn't get lost? Because I had new capabilities. I could analyze my transactions. Oh, now if you go and look at ATMs today, you can schedule automated bill payments. There's a lot of automated tasks that you can set up for ATMs. Many people don't do it, but the capability is there. And you can take a look at how websites have developed. And Sinqy is an example of one of those late stage companies that has high strategic value, which makes it, at the same time, it's difficult for customers to adopt. Did that answer your question? Indeed, it did. You're talking very much about, then again, behavior. It's all about behavior. Which has to do with mindset. So, yes, very good. I believe that we're coming to our end here. I needed a word from production, please. Because we were scheduled to go up until, I believe, 20 minutes before the hour, and we are already past the hour. So do we have production on board? Do we have questions from the audience? No, on the chat box. We had one from, well, here we are. Nope. Okay. We're getting here a great talk. Thanks. The only question we had was from the gentleman, Fernando Giraldi, which we've answered already. So I want to make a call for questions. I was very impressed with the opening. I think Mr. Lima sang for us. So now we should be singing for him. Brave enough to do that? Oh, come on. You know, I'm muted. I got glass around me, man. It's going to break. This has been really fun. So I hope it's been helpful. Yes. Yeah, it's very helpful. I want to thank Dave and Craig again. Very good to see you once more. Hopefully we planted some seeds for some of the people that have heard us want to learn more about the Angel Investor Journey and can join the Angel Success Series. They can join the Capital Access Success Series and many other series that we have that help them fast track the mindset from the valley. With no further delay, I am going to say farewell, so long, goodbye. That's my singing. Oh, you did good. That's good. That sounds like Auf Wiedersehen. Yeah, Auf Wiedersehen. Yes. There you go. So be well. All right. You too. Bye. Thank you, gentlemen. Tá comigo aqui? Tá vendo o Juliano ali na tela? Aí, beleza. Ó, esse foi o nosso primeiro painel, então. Obrigado a todos. Obrigado pelo debate aí. Muito enriquecedor, interessante, uma visão um pouco diferente. A gente vê muito a galera falar do Vale do Silício e normalmente se fala sempre dessas startups mais recentes e tal. Então é legal ver a galera que acompanha há tanto tempo explicar também por que o Vale do Silício se tornou o que é hoje, né? Inspira a gente também, principalmente aqui na região que está sendo criado esse centro, né, de inovação e todo mundo trabalhando junto, esse ecossistema, na verdade, né? Tudo tem que trabalhar junto para funcionar, investidores, empreendedores, iniciativa pública, instituições como o Sebrae, enfim, a gente vê como isso tudo interfere e ajuda na criação desse ecossistema. Agora, a gente criou também uma próxima programação que também a ideia é beber de uma fonte que está sendo desenvolvida, mas dessa vez uma das regiões novas no quesito tecnologia. Estou falando de Lisboa, que tem se destacado cada vez mais nesse quesito de tecnologia. Tem um monte de gente que já chama Lisboa de Vale do Silício da Europa ali e tal. O núcleo de tecnologia tem crescido muito lá. E a gente também tem um convidado aqui que vai mostrar para a gente o que tem acontecido lá e de que maneira tem acontecido lá e trazer um pouco isso para a gente se inspirar aqui também. Estou falando do Rafael Daron, que também vai trazer aqui um convidado que é o André Marquet.
acho que é Marquet pelo sobrenome aqui, espero não ter errado, mas vai trazer também essa visão de lá de Lisboa. Então, Rafael, está online, consegue me ouvir, está disponível? Olá, salve, salve. Tudo bem, pessoal? Boa noite. Tudo bom, meu amigo? Obrigado. Primeiramente, bem-vindo aqui ao evento. Obrigado pelo seu tempo aí em trazer essas informações para a gente. E vou deixar contigo aí a apresentação oficial aí do André. Espero que não tenha errado o sobrenome dele, mas não, quero deixar contigo a apresentação dele e de todo o contexto desse papo aí que vai rolar agora. Bem-vindos, obrigado pela presença dos dois aí e vou deixar com vocês, tá bom? Daqui a pouquinho eu volto. Maravilha, maravilha. Bom, boa noite a todos, pessoal. Prazer estar aqui. Agradeço ao Sebrae ao convite de estar presente hoje. E só para me apresentar, para muitos aqui que não me conhecem, sou aqui da região, sou natural aqui de Chopinzinho, sudoeste do Paraná. E sou fundador e CEO hoje da TOG Design, é uma empresa de desenvolvimento de produtos digitais. E estamos entre Brasil e Portugal. Então, essa é a conexão, né? E quando a gente olha um pouco para, falando do termo, né, do que nós viemos, né, do Vale do Silício, do Silicon Valley, existe um estudo do Startup Genome que fala sobre muitos outros vales que serão criados e já estão, né, numa formação, e Lisboa acaba sendo um desses vales, principalmente quando a gente olha para o mercado europeu. O destaque que Lisboa tem, essa foi uma das razões de também termos ido para lá e nos institucionalizarmos lá em Lisboa. E trago aqui hoje um grande amigo, um colega de longa data, que é o André, do qual conheci ainda em meados de 2012, início talvez de 2013, num evento, né? E é exatamente isso que nós estamos tendo aqui. Então, são eventos que nos conectam, que trazem, né, essas oportunidades. Foi, se não me engano, o segundo Startup Weekend de Florianópolis, e nos reencontramos logo algumas semanas também em Curitiba. E logo mais, alguns meses passados, né, acabo aplicando, né, para uma oportunidade de trabalhar junto com o André Marquet em Lisboa, na altura na Betaí, que era uma das maiores aceleradoras de startups, e também, né, fazia parte do ecossistema e transformou muito o ecossistema de Lisboa e Portugal como um todo, o qual o André era um dos fundadores naquela altura, e tive essa oportunidade, então, de também ir para lá. Né? Mas destaco o fato de conexão, eventos, né, essas oportunidades, como o Sebrae está trazendo aqui hoje para a gente, de conectar com pessoas, né? Pessoas que estão fora, e principalmente agora, né? Esses eventos que a gente está fazendo aqui, né? Se olhássemos há um bom tempo atrás, isso não tinha essa conexão como existe hoje, essa facilidade de trocas, né? E o conjunto, né? Como os anteriores falavam, de mindset, de que o vale é um mindset. Além de um mindset, a gente também precisa ter essas conexões entre os players locais. E acredito que aqui, né, passo também já a fala agora para o André Marquet. Agradeço pela oportunidade aqui, André, de trazer um pouco dessa sua experiência também para o nosso ecossistema. E deixo que faça a sua apresentação, e assim como uma apresentação sobre Lisboa. Seja muito bem-vindo. Obrigado. Obrigado eu, Rafael. Espero que me estejam ouvindo bem. Conseguem ver a apresentação? Sim. Tá. Ótimo. Então, a apresentação é precisamente como Lisboa se está transformando no Vale do Silício na Europa. E Eu vou, no fundo, tentar fazer aqui uma apresentação, uma pequena brincadeira. Mas Lisboa, muitas vezes, as pessoas quando chegam a Lisboa olham para a ponte e quase ficam confusas. Estão em São Francisco, estão em Lisboa. Tanto que esta semana houve aqui um evento bastante grande na área do Web3 e do blockchain e de uma série de crypto
E algumas pessoas tweetavam dizendo que Lisboa é uma versão mais limpa, mais segura e mais barata de São Francisco, mas com 0% de imposto em cripto. Ainda assim, o que eu queria, no fundo, falar um pouco é do ecossistema de Lisboa, de empreendedorismo, que está em franco crescimento nos últimos 10 anos e ainda continua, devido a vários fatores. Muito talento tecnológico, preços ainda relativamente acessíveis, pelo menos no contexto europeu, e claro, todos falam do clima, do sol que brilha quase todo o ano. Mas eu diria que, em primeiro lugar, o mais importante enfim, Portugal, no contexto europeu, é uma terra de oportunidade, no sentido que ainda há muita coisa para bater, ainda há muita coisa para melhorar. E os empreendedores, eu acho que sempre procuram o lado bom, o lado da oportunidade, o lado daquilo que é preciso fazer. Como diziam os painelistas anteriores, o lado do que é preciso melhorar. E, portanto, eu estou fazendo esta live aqui convosco com um intuito muito prático de, caso você esteja numa situação, considerando Portugal, Europa especificamente, talvez até Lisboa, para estar baseado na Europa, eu acho que a pergunta que você deve fazer é que tipo de relacionamento é que você deseja ter com o país de origem. Isso provavelmente é válido para Portugal, mas também será válido para a Estónia ou para outras localizações. E, portanto, que tipo de relacionamento é que você quer ter, em particular, com Lisboa? Eu diria que há os seguintes tipos, há vários tipos. Um desses relacionamentos pode ter a ver com o espírito de missão. Um espírito de missão, ou seja, você pode querer vir para Lisboa porque acredita numa certa visão. Talvez porque quer ser empresário, já é empresário no Brasil, é fundador de uma startup, talvez seja filho ou neto de imigrantes até portugueses ou europeus, e quer, no fundo, regressar, quer fazer aqui um regresso à origem. Eu acho que a boa notícia aí é que nunca foi tão fácil ser empreendedor, nunca houve tantas instituições, nomeadamente aqui em Portugal, de apoio. Tem dezenas de programas, inclusivamente hoje em dia tem programas cross-border, como o programa Estónia Brasil, que ajuda empreendedores a vir, no caso da Estónia, mas também existem programas semelhantes para Portugal e Brasil e outros países. Tem bolsas, tem aceleradores, que foi precisamente onde eu conheci o Rafael. Enfim, e cada vez mais este espírito cosmopolita. Por exemplo, só para dar uma ideia, a cafetaria mais popular de Lisboa hoje em dia, para além da cafetaria brasileira, que é muito popular e que todo mundo vai, é precisamente uma cafetaria chamada Copenhagen Café, que foi criada por duas empreendedoras dinamarquesas e que, entretanto, criaram uma rede na cidade bastante grande. A outra questão que também tem trazido muitas pessoas é precisamente conseguir um emprego na Europa. Então, sobretudo na área das tecnologias de informação, na área das TIC, Lisboa está sendo muito atraente para jovens profissionais que valorizam um determinado estilo de vida à volta do surf. E para os brasileiros, muitas vezes também por causa da língua ser a mesma, do diferencial cambial do real para o euro, faz com que os pacotes salariais portugueses, apesar de não serem dos mais elevados da Europa, antes pelo contrário, serem ainda assim bastante atraentes e permitem o sustento da família. E, portanto, para muitos brasileiros altamente qualificados, Portugal acaba e Lisboa acaba por funcionar como uma espécie de trampolim para países pois mais ricos na Europa e aproveitam para se qualificar, muitas vezes fazem mestrado, fazem estudo de língua inglesa, etc. O outro ponto que hoje em dia também está muito forte aqui em Lisboa é o ponto do chamado nómada digital, o trabalho remoto a partir de Portugal. E, portanto, esta é uma ótima opção que eu recomendo se você conseguir trabalhar neste tipo de ambiente. E o Rafael, de certa forma, faz um pouco isso. Faz agora do Brasil para Portugal, mas também fazia do Portugal para o Brasil e Portugal para a Itália e para outros sítios quando cá estava. Portanto, na maioria das vezes, se você tiver um emprego relacionado com as tecnologias de informação, você pode convencer o seu chefe a fazer este tipo de negócio, né? E ter aqui uma boa opção para lucrar com um pacote
compensação e com arbitragem de custo de vida, porque é muito mais barato viver em Portugal do que viver, enfim, né, no norte da Europa, ou na França, ou até no Reino Unido, na Alemanha, por aí fora. E, portanto, existem várias opções de coworking e as zonas mais populares, de facto, são Lisboa, Ericeira, Cascais, sobretudo, estas zonas estão mais perto do mar e que permitem um estilo de vida um bocadinho mais californiano, digamos assim, mais Silicon Valley. Outro ponto que eu acho que é fundamental, tem a ver aqui com trabalhar em Portugal, historicamente, os brasileiros têm procurado Lisboa, em particular, para preencher vagas de trabalho. Acho que é importante dizer isto com toda a franqueza, porque dada a imobilização do mercado de trabalho na Europa e o declínio demográfico, e também o mismatch entre a oferta e a procura entre empregados ou empregadores e os candidatos às vagas, na prática, muitas das empresas hoje em dia têm muita dificuldade em encontrar pessoas com qualidades, qualificação necessária para determinados empregos, entre esses ligados às tecnologias de informação. Então, você tem tido vários programadores brasileiros, por acaso esta fotografia é de um programador brasileiro, a mudar-se para Portugal, porque tipicamente eles vão receber em euro a mesma cifra que recebiam em real, que significa um ganho de mais de 6 vezes, dada a valorização atual. Enfim, depois também há outras questões. Portugal e Lisboa, por consequência, está muito avançado em tudo o que são questões de sustentabilidade ambiental. Mais de 70% da energia do país, em Portugal hoje em dia, a energia elétrica é a energia renovável e na cidade de Lisboa muitas vezes chega a ser 100%. E isso para muitas pessoas é um fator também de atração. Outro fator que eu pessoalmente valorizo muito é estudar em Portugal. E uma das possibilidades mais interessantes a considerar é fazer alguns estudos universitários em Lisboa, sendo que fazer um mestrado é uma excelente opção para conseguir visto para entrar no país, um visto de estudante ou um visto depois de trabalho, e depois obter uma formação de alta qualidade em algumas das universidades mais referenciadas na Europa, nas áreas técnicas, como sejam o Instituto Superior Técnico e outras. Né? Então, é uma forma também, às vezes, mais esperta de conseguir um negócio. Claro que nós aqui temos boa comida, bom vinho, acho que o Rafael nunca se queixou enquanto cá esteve desse aspecto aí. Bom bacalhau também, mas hoje em dia também começamos a ter um conjunto alargado de centros tecnológicos, então Lisboa está a se tornar uma referência como centro tecnológico, que começam a tornar-se muito comuns, e essa é uma das melhores vias, muitas vezes, para conseguir entrar aqui no ecossistema, é entrar por via de um trabalho tecnológico num centro tecnológico já estabelecido. E quando falo de centros tecnológicos, falo também de centros tecnológicos multinacionais brasileiras. Eu e o Rafael estivemos envolvidos na vinda de uma scale-up brasileira, que é a Vitec, nasceu no Rio, cresceu e que é uma empresa que hoje em dia é uma das maiores plataformas mundiais de gestão de e-commerce e que abriu um escritório recentemente em Lisboa, portanto, quando eu digo recentemente foi o ano passado, e está à procura de 40 profissionais sénior, sobretudo designers, engenheiros de software, gestor de produto. E qual foi aqui a razão deles terem vindo para Portugal? Foi até, inclusive, para recrutar brasileiros que vieram para a Europa, ou brasileiros que queiram vir para a Europa. Portanto, reparem que já estamos neste nível de as empresas virem para, não é para recrutar mão de obra local, é para trazer mão de obra que já cá está, e que quer vir para a cidade de Lisboa, por muitas das razões que eu estou apresentando aqui hoje. Depois, claro, tem muitos centros tecnológicos multinacionais estrangeiras, tem a Sky, que é um operador de telecomunicações no Brasil, que emprega muita gente em Portugal, na Estónia, inclusive, temos a Pipe Drive, que é onde trabalham muitos amigos meus brasileiros, cá em Lisboa, uma tecnológica na área do CRM, temos... se formos uma série mais longa, temos outros investimentos na área das telecomunicações e, claro, esta semana, começando na segunda-feira, teremos a Web Summit, que é o maior evento de tecnologia, eu diria até do mundo hoje em dia, um evento de tecnologia ligado a startups, traz 40 mil, 50 mil pessoas,
e que começa na segunda, mas que se decidiu fixar em Lisboa em 2015 e que tem vindo a organizar todos os anos este grande evento tecnológico que move todo o mundo aqui na Europa e também traz, certamente trará muitos brasileiros cá na próxima semana, onde eles também têm a operação de desenvolvimento e toda a parte de tecnologia está a ser desenvolvida aqui em Lisboa. Por outro lado, há também as questões dos benefícios fiscais e impostos 0% em ganhos em cripto. Portanto, é um dos poucos países da Europa onde você, se tiver um ganho em criptomoeda, você não paga imposto. E há um conjunto de benefícios fiscais, tanto para empregados como para startups. No caso dos empregados, no trabalho qualificado, o governo, por exemplo, se você vier para Portugal, o governo só vai cobrar 20% de imposto sobre a renda durante 10 anos. 20% de imposto sobre a renda é muito menos do que um português médio que trabalha em Portugal paga. Pode pagar muito mais do que isso. Sobre as startups, existem muitos apoios, existe inclusive uma série de agências europeias que também, hoje em dia, Portugal pertence e permitem, e o Rafael, inclusive, é parte. Participámos em projetos na Comissão Europeia, fomos a Bruxelas, trabalhámos no desenvolvimento destes temas, pagos efetivamente por estas agências. Depois tem aquilo que eu acho que, no fundo, é aquilo pelo qual eu estou aqui hoje, né? Não estaria aqui a falar em português convosco se não houvesse um ecossistema, que eu acho que é um ecossistema de mercado, enfim, da língua portuguesa, em que, obviamente, Portugal e o Brasil são os. Talvez os países mais desenvolvidos, mas depois também tem outros países africanos que hoje em dia começam a ter também mais presença. E nós vemos cada vez mais empreendedores brasileiros a instalarem-se em Portugal para explorarem setores tão diversos como drogas recreativas, coisas que cá em Portugal efetivamente são legais, com fins terapêuticos, até setores de tecnologia, setor do ensino. Eu diria que, como se fala a mesma língua, há uma grande aceitação do empreendedor brasileiro no mundo dos negócios quando ele prova o seu profissionalismo. Eu penso que aí o Rafael, que trabalhou e continua a trabalhar cá em Portugal, pode atestar a veracidade dessa afirmação. Portanto, nós já vamos assistindo a investimento por parte, hoje em dia, de empresas tecnológicas portuguesas no Brasil. Até porque quando alguns dos quadros brasileiros depois regressam à sua origem, são capazes de puxar para as suas cidades, para por exemplo, é o caso do Filipe Costa. O Filipe Costa é um empreendedor brasileiro que foi estudar para Portugal, por cá ficou, e primeiro ficou como gestor de um centro de empreendedorismo, uma espécie de Sebrae aqui de Portugal, e hoje ele é fundador da InfraSpeak, que é uma das maiores tecnológicas cá em Portugal, já emprega mais de 100 pessoas e abriu recentemente, eu não sei se o Rafa sabe, um centro de desenvolvimento em Florianópolis, em Santa Catarina do Sul, que já emprega muita gente e que certamente irá continuar a crescer, até porque ele também tem vários clientes no Brasil. A boa notícia, que é uma coisa que muito pouca gente se calhar se apercebe, é que Portugal tem já vários unicórnios. Aliás, Portugal tem mais unicórnios do que todo o resto do sul da Europa, o que também diz qualquer coisa. Portugal tem mais unicórnios do que a Espanha, a Itália, a Grécia, todos juntos somados, não é? E, portanto, você hoje em dia tem unicórnios nascidos em Portugal, como seja o Afizai, que coopera no combate à fraude financeira, a Farfetch, que é uma das maiores plataformas de moda de luxo, OutSystems, na área do low-code, a TalkDesk, que é uma ferramenta de nuvem CRM, a Remote, que é uma das principais plataformas líder na área de gestão, Remote, de trabalho remoto, que permite, por exemplo, que uma empresa na Europa possa contratar e pagar a um brasileiro no Brasil como se ele fosse um trabalhador europeu. Portanto, é um modelo muito interessante que contorna legalmente várias disposições legais, mas sempre com dentro da legalidade. E, portanto, por outro lado, o setor também cripto, cá em Lisboa, está a ter uma evolução muito forte com muitos projetos em Web3 que estão explodindo em Lisboa, tem vários eventos líderes que estão acontecendo e que vão continuar a acontecer na próxima semana juntamente com o Web Summit. E, portanto, palavras como DeFi, DOA, Web3 não são novidade para você, então provavelmente já ouviu falar de Lisboa, eu não estou dizendo nada de novo, vocês já não sabem. Eu gostava só de terminar
a minha apresentação com esta imagem, assim, para mim é bastante inspiradora, que é a imagem que se vê do rio Tejo, da, da cidade de Lisboa, quando, quando nós vamos ali à, à baixa da cidade. É que Lisboa, eu acho que está num momento forte, está num momento bom, mas enfrenta naturalmente a concorrência direta de Paris, Barcelona, Londres, Amsterdã, Berlim, e portanto vai ter que continuar a ter aqui polos fortes de empreendedorismo, porque a concorrência não falta, né, aqui na Europa. Portanto, se é verdade que eu acho que Lisboa se está a transformar num, num destes vales do, do silício da Europa, na minha perspectiva, o nosso maior desafio continua a ser criar mais empresas, tenham um caos centro de decisão, consigam produtizar, porque é aí que está a maior parte do valor agregado, né? Porque se você só tiver centro de competência tecnológica, não, você não fica com o valor agregado. Nós temos que ter o valor agregado aqui no nosso, na nossa cidade, no nosso país. E, portanto, existe agora uma grande expectativa com o chamado também Programa de Recuperação da Economia no pós-Covid. A UE aprovou um grande pacote financeiro de mais de 100 mil milhões de reais para ajudar a economia de Portugal, neste caso. E a tendência é que este tipo de programas aumentem ainda mais com o aumento de vagas de empregos tecnológicos, que no fundo é uma turbinada económica que vai acontecer aqui na, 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 no país, na, na cidade, nos próximos anos. E com isto eu fecho aqui a apresentação e fico disponível para qualquer questão que tenham. E, portanto, Rafael, só me resta agradecer também o teu convite para estar aqui hoje convosco. Maravilha, agradeço, André. É, eu acho que é, um pouco do, do que você apresentou relata a transformação toda de Portugal, né? Principalmente se olhássemos, né, para Portugal cerca de 10 anos atrás e olharmos hoje, né, e fazermos uma comparação, né, dessa linha do tempo, né, eu acredito que a Betaí, principalmente, né, de que, no qual você fundou e ajudou muito nos primeiros passos de Portugal a mudar esse modelo mental de startups. E acredito que bateram em muitas portas e também muitas, algumas abriram, outras sem não dúvida, abriram. Sem dúvida, Rafael. Sem dúvida, Rafael. Aquela questão do mindset que os painelistas anteriores falavam é uma questão real. E é uma questão que... Você, eu hoje fui jantar fora, porque aqui já é um pouco mais tarde do que no Brasil, e quando fui jantar, a moça, eu penso que aí no Brasil dizem a garçonete, não é? Que me veio fazer o serviço, ela falava de, os meus amigos agora só querem investir em NFT e cripto, isto, cripto, aquilo, estás a perceber? O nível de conversa já está neste. Que falas com quem te vem servir à mesa já está a dizer que vai investir em NFTs e que quer criar NFTs e coisas assim do género. Portanto, é uma conversa que mostra que o mindset está a mudar. Quando pessoas que tipicamente estavam completamente afastadas destas questões, eu acho que a questão do mindset é fundamental e é uma questão contagiosa, tal como o vírus. Tal como contagia para o mal, também há aqui um efeito contágio viral positivo quando há uma sensação de crescimento e de fazer coisas. Fato. E acredito que muito se dá, né, essa transformação, sim, às vezes vem de viral entre tribos, né, e mudança desse modo de pensar, mas principalmente quando a gente vê o apoio do próprio governo. Eu acredito que isso é fundamental para as mudanças e para iniciar, né? Eu acho que teve muitos trabalhos também que fizemos em conjunto, inclusive, desde instituições, né, de questão lá nas escolas, trabalhando na criança, muitas vezes, porque estão fazendo uma projeção de futuro, né? Eu acho que isso também é algo que colabora muito para que lá na frente tenhamos outros empreendedores, outras pessoas que puxam essa frente de Portugal, né? E os próprios ministros, né? Tivemos projetos também junto ao governo em Portugal e a forma, né, de encarar, né? Levamos metodologias ágeis no processo de desenvolvimento de novos conceitos de produtos, serviços, né? E conseguimos ver resultado de forma mais rápida. E a assertividade por parte deles, né, em um desafio novo, um processo diferente do que eles eram acostumados, né? Eu acho que isso também destaca Portugal,
né? E por isso que está se desenvolvendo, está sendo um highlight quando a gente olha para o mercado europeu, principalmente nós aqui do Brasil, olhando para o mercado da Europa, né? A cultura, o idioma, a música, a comida, tudo isso, como você apresentou, são fatores fundamentais, né, para uma atração. E já há uma comunidade de empreendedores brasileiros cá em Portugal muito forte, e em particular em Lisboa. Eu não sei se essa comunidade já está muito organizada, eu penso que sim. Eu não sei se tu, na altura, te davas com empreendedores, outros empreendedores brasileiros aqui em Lisboa, Rafael. Também. É uma comunidade que se conecta muito facilmente, né? E eu acho que eu destaco aqui porque hoje também teve a apresentação aqui do Sebrae, né? Do projeto Internacionaliza, né? Que é justamente olhando como que as startups daqui começam a mirar o mercado global. Como que eu começo a angariar oportunidades fora, né, do mercado, não crescemos, criamos um negócio pensando em resolver problemas locais, mas o modelo mental de olhar também para fora, né? Como expandir mais, né? Sem dúvida. Eu vi que, inclusive, a Pipefy, que é uma das grandes software as a service aí no Brasil, eles receberam agora um investimento grande de uma series financiada pelo SoftBank. E eu acho que a Pipefy é um bom exemplo de uma startup brasileira que no princípio tinha um foco bem, bem Brasil, mas que conseguiu crescer muito dentro do mercado brasileiro e que agora olha para o mercado internacional e se está expandindo. E, portanto, ainda bem que assim é, porque muitas vezes países grandes como o Brasil ficam vítimas da sua própria dimensão, não é? Ficam confortáveis, mas depois não olham para lá das suas fronteiras, que dizem, para quê se eu tenho aqui um mercado de 200 e tal milhões de pessoas, não é? Porque eu acho que é fundamental mudarem o mindset e abraçar o mundo, porque o mundo é muito grande, né? De fato. Bom, pessoal, nós também estamos aqui já no limite do nosso tempo. Antes de passar a palavra de volta para o Bruno, agradeço aqui a participação de todos, mas deixo o André também, se tem alguma mensagem que gostaria de passar aqui para a nossa audiência, fica muito à vontade. E, mais uma vez, muitíssimo obrigado pela participação, obrigado, Sebrae, também pela oportunidade. Valeu. Resta-nos agradecer e dizer que estamos disponíveis. Portanto, qualquer questão que tenham, inclusive ligação no LinkedIn ou qualquer outra coisa, nós perfeitamente à vontade. Inclusive, eu amanhã, nem de propósito, vou ter uma fala com um empreendedor brasileiro que vai vir cá para Lisboa e que pediu para falar comigo, e portanto estou sempre super disponível para esse tipo de conversas. Maravilha, obrigado, meus amigos. André, queria dizer que eu me arrisco a dizer, viu, Rafael, você falou que a galera está pensando global, eu me arrisco a dizer que o empreendedor brasileiro, ele pode pensar só Brasil mesmo e lançar em Portugal, de tanto brasileiro que já tem morando aí. Confere, André. Há muitos brasileiros já aqui que estão lançando com muito forte, mas também já começa a acontecer o contrário, né? Que lançar cá e depois montar centro tecnológico no Brasil. Isso é uma realidade. O Filipe, o Rafael e tantos outros que... Eu acho que isso é fundamental, porque a economia portuguesa e brasileira, durante muito tempo, não tinha uma ligação muito estratégica, né? Uma ligação commodity, uma ligação pouco... Enfim, aqui em Portugal nós temos, obviamente, grande consumo de cultura brasileira, música, telenovela, esse tipo de coisas, mas para além disso, não havia muito. Eu acho que finalmente começamos a ver o potencial que esta ligação transatlântica pode ter e que eu acho que ainda está apenas a 1%, ainda tem muito, muito para crescer. Maravilha. Bom, então, ter essa conexão com vocês aí, como sempre. Obrigado pelos esclarecimentos aí, pelas informações. Valeu pela participação.
Queria pedir para você que está assistindo a gente agora também, já ir deixando, a gente está no nosso último bloco de conteúdo, né? Então, eu queria já pedir para você já ir deixando sua opinião sobre tudo que rolou até aqui, sua visão. Sempre gosto de gerar esse bate-papo no chat, aí nos comentários, para poder também compartilhar quais foram as suas principais aprendizagens, seus insights, porque assim você também ajuda quem está em casa assistindo também a desenvolver as ideias ali. E o próprio André falou bastante aí de Floripa, como uma das cidades aqui também que tem um polo tecnológico mais desenvolvido. E é exatamente sobre isso que a gente vai falar agora, conhecer um pouquinho melhor também como funciona lá. E para isso a gente também tem dois convidados especialíssimos aqui. É o Tony Quirighini e o Rodrigo Carelli, que estão com a gente aqui. E vou chamar o Tony aqui já inicialmente. Boa noite. Está me ouvindo, está acompanhando o evento aí. Queria já colocar o Tony aqui na tela para a gente poder começar essa troca de ideia. E já vou deixar você também à vontade. Ah, vocês estão juntos aí. Aí, maravilha. Já ia chamar também o Rodrigo, mas já estão agilizados juntos aí. Meus amigos, obrigado pela disponibilidade, pelo tempo aqui. Espero que tenham gostado do que rolou até aqui. Com certeza ainda vão engrandecer ainda mais o conteúdo desse evento aqui. Fiquem à vontade, vou deixar essa plateia virtual maravilhosa com vocês. Enquanto vocês mandam aí para mim os seus principais insights, estou de olho no chat, então manda aí que a gente gosta muito da participação de vocês. Enquanto isso, a gente vai ouvindo também aqui o Tony e o Rodrigo. Boa noite, obrigado por estarem com a gente e agora fiquem à vontade. Boa noite a todos e a todas. Vou passar aqui, estamos eu e o Rodrigo, eu sou o Tony Quirighini, diretor do Celta. Estou há 35 anos aqui no empreendedorismo de Florianópolis. Então, vi, aí nasceu o empreendedorismo aqui em Florianópolis. E aqui com nós está o Rodrigo Carelli, que é um empresário nosso aqui do ecossistema, que também vai dar um depoimento, falar um pouquinho do ecossistema. Vou botar uma apresentação aqui para nós. Aqui. Então, o ecossistema da Grande Florianópolis, eu acho que o grande negócio que a gente viu aí, o Vale do Silício, Lisboa, Portugal, a gente tem uma aproximação muito grande, tanto com o Vale do Silício quanto com Portugal. Mandar um abraço aí para o Robert, Jansen, que fez uma bela apresentação, e para o André Marchetti aí também, que a gente já teve junto aí nesse mundão afora aí. Mas a ideia mesmo, esse propósito massivamente transformador, acho que esse é o grande negócio. Foi o que aconteceu com nós aqui, com algumas cidades. O que, que é esse propósito massivamente transformador? Eu acho que essa é a grande pergunta que a gente faz. Uma frase altamente inspiradora sobre o quê, e o porquê. Uma organização, um ecossistema existe, e para que ela existe, como nosso amigo Ariano Suassuna, como sou pouco, pouco faço, e pouco me cabe, me dando por inteiro. Então acho que esse é o grande negócio, acho que os nossos ecossistemas, esse propósito massivo tem que começar pequeno, mas tem que começar. Eu acho que esse é o grande negócio, Se nós olharmos aí o nosso canvas de propósito massivamente transformador, eu acho que quando a gente faz um ecossistema, quando a gente monta uma empresa, a primeira coisa que a gente tem que saber qual é o problema que queremos resolver, Então, Floripa, quando começou, qual era o problema que a gente queria resolver, quais são os impactos positivos que queremos causar? Eu acho que esse é o grande negócio. E aí somos excelentes. Em que somos excelentes? Eu acho que quando a gente tem isso aí, a gente começa a fazer a animação e o ecossistema. Então, se nós pegarmos Florianópolis, que começa lá em 1984, a Fundação CERT faz agora domingo, dia 31 de outubro, 37 anos de existência, e o Carlos Alberto Schneider, que foi o fundador da CERT, ele começou esse propósito aqui em Florianópolis, justamente levar a tecnologia da universidade para todas as indústrias do estado de Santa Catarina.
Acho que esse foi o propósito massivo que o Schneider fez. Né? Eu também trago aqui Santa Rita de Sapucaí, né? Assim, a Moreira, que começou lá com esse propósito também, que é criar oportunidade de emprego para todos os jovens de Santa Catarina, de Santa Rita de Sapucaí. Eu trouxe esses dois exemplos, claro, aqui de Florianópolis, mas eu gosto também de trazer Santa Rita de Sapucaí, porque foram as duas únicas cidades no Brasil que uma incubadora, que a inovação mudou o PIB da cidade. Né? Tanto Florianópolis quanto Santa Rita de Sapucaí, o PIB da cidade, né, mudou. Né? Florianópolis era turismo. E aí o nosso PIB hoje é tecnologia, o maior faturamento do município. Como Santa Rita de Sapucaí também, a tecnologia hoje é o maior faturamento do município. Né? Então, essa proposta, né? esse propósito de valor, né? Nós temos o valor, nós temos a intenção de fazer, nós temos que ter ação, resultado, e eu acho que essa avaliação, hoje a gente já está tirando, né? Bastante coisa boa aí do que tem acontecido. Justamente por causa do estímulo, acho que esse estímulo do propósito, né? a motivação desse estímulo, mas tem que ter a satisfação também. Eu acho que esse é o grande negócio. E o propósito massivamente transformador para uma organização, né? o que é, aqui a gente traz alguns exemplos desse propósito de algumas empresas, tipo a Tesla, né? Acelerar o advento do transporte sustentável, até de ideias que merecem ser espalhadas, né? A própria Google... Né, organizar a informação do mundo e torná-las universalmente acessíveis e úteis. Né, eu acho que esse é o grande propósito. A Airbnb, fazer com que as pessoas do mundo todo se sintam em casa em qualquer lugar. Né, a Singular University, né, o impacto positivamente, impactar positivamente a vida de 1 bilhão de pessoas. Tá? A Unilever, né, tornar a vida sustentável comum. Né, a SpaceX, né, revolucionar a tecnologia espacial e possibilitar que as pessoas possam viver em outro planeta. A LinkedIn, conectar profissionais do mundo todo para torná-los mais produtivos e bem-sucedidos. Né, a JetBlue, né, inspirar a humanidade tanto no ar quanto no solo. A PayPal, né, construir a solução de pagamentos mais conveniente, segura e com o melhor custo-benefício da web, a Amazon, né? Ser a empresa que mais é centrada no cliente na Terra. Então, olha o tamanho que a Amazon, né, está. E, por último aqui, né, nós não podíamos deixar o próprio Sebrae aí, né, o nacional e os estaduais, impulsionar o empreendedorismo para transformar vidas. Tá? Eu acho que foram os propósitos dessas instituições de empresas e organizações que transformaram realmente e fizeram o diferencial no dia a dia. Eu acho que os elementos centrais disso tudo aqui em Florianópolis, eu acho que esses elementos em Florianópolis começam, né, hoje já com alguns resultados aqui, a ilha, como já conhecida e já falado em alguns noticiários, a ilha do Vale do Silício, né? Mas eu acho que cada local tem o seu local, cada estrutura tem a sua estrutura e tem o seu propósito. Né? Então, Florianópolis, cidade melhor para se empreender, melhor para se morar, entre outras coisas, né? Faz mais com menos. Né? Então, se nós pegarmos aqui lá da Folha de São Paulo, Santa Catarina, né? A cidade que faz mais com menos, mas olha lá que Paraná está em terceiro lugar aí, né? Perdendo apenas para São Paulo e Santa Catarina. Então, acho que cada cidade tem o seu propósito, cada local tem o seu propósito e a gente tem que estar focado nisso. Né? Então, se nós pegarmos a Florianópolis, contar um pouquinho da história aí, né, como o Robert fez, do lado do Vale do Silício, tá? Eu acho que tudo que a gente tem aqui em Florianópolis de tecnologia, desenvolvimento, eu acho que começa em 1960 com a criação da Universidade Federal. Em 1965 se cria a Universidade Estadual. Né? E aí, início da década de 70, aí 80, né, as empresas estatais, Celesc, Telesc, entre outras.
Né? O Brasil começa a investir em tecnologia e inovação na década de 80, quando o CNPq lançou um edital para montar fundações nas universidades, justamente com o propósito para transferir a tecnologia da universidade para a indústria, né? Fazer o desenvolvimento regional, né? E também transformar a universidade numa universidade empreendedora. Justamente nasce a CERT, que nessa época, né, a CERT é uma sigla, que é um Centro Regional de Tecnologia e Informática, lá na época. Hoje, né, continua a mesma sigla, mas o nome muda, que são Centros de Referências em Tecnologias Inovadoras. E o Schneider, que criou esse projeto, mandou esse projeto, né, junto com a Universidade Federal, o Governo do Estado, a Prefeitura, entre outros, né, cria a primeira incubadora brasileira. O CELTA foi a primeira incubadora brasileira, né, que foi inaugurada em 86. Né, e o interessante da visão do negócio era também trazer empresas de fora aqui para dentro. Né? Hoje se fala muito no Open Innovation, vou falar um pouquinho para vocês na frente ali sobre Open Innovation, né, mas se criou uma associação de empresas. Nós tínhamos duas empresas em Florianópolis que começavam a sua vida aqui, que era a Distro e a Intelbras. Tá? A Intelbras chegou a ter um P&D incubado no CELTA, uma das primeiras empresas. Né? Então, foi criado a ACAT, a Associação Catarinense, naquela época de telemática e eletrônica, e hoje a Associação Catarinense de Tecnologia. Vocês viram que nós somos muito bons de sigla, né? A sigla não muda, mas o elemento central muda. Criamos a própria FAPESC, a FAP, a Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Santa Catarina, inauguramos o Parque Tecnológico em 93 e o PRO e o prédio da incubadora, para vocês terem uma ideia, a incubadora de Florianópolis, o CELTA, é um prédio com 10.500 metros quadrados. Né? Hoje são 32 empresas aqui dentro, 800 pessoas trabalhando nessa incubadora. Né? Nós começamos uma incubadora de inovação em hardware, hoje nós somos uma incubadora de inovação em produto, processo e serviço. Né? Então, esse crescimento das empresas em Florianópolis nasce a partir da incubadora. E aí vem essa aproximação com a Federação das Indústrias, porque naquela época a Federação da Indústria era indústria, a SEBAE cuidava da pequena empresa, mas nós tínhamos que ter essa interação do grande com o pequeno. Né? Então, essa aproximação se deu muito forte quando o Dr. Faraco pegou a presidência da Federação da Indústria de Santa Catarina. O Dr. Faraco é o dono, né, o que criou a Distro. Né? Então, foi o primeiro presidente de uma federação das indústrias do Brasil, tá, da área de TI. Então, isso aproximou. E, claro, as outras universidades nascendo, o Unisul, né, os institutos federais, né? E aí outros laboratórios. O projeto foi fantástico, um parque tecnológico alfa com 100 mil metros quadrados, né? Ficou pequeno, nasce o Sapiens Park, e aí vem os processos, né? O sinapse da inovação, onde vai buscar dentro das universidades e dentro do próprio Estado, né, as ideias, os planos de negócio para transformar essa empresa, e nasce o Sapiens Park lá em 2007. Esse projeto também, esse ecossistema funcionando aí, né, com apoio do governo federal, estadual e municipal, onde também está bem interligado. A criação da Seventure, o primeiro fundo capital de risco dentro de uma incubadora, o Criatec também teve aqui dentro do CELTA, e outra é a qualidade de vida. Né? A qualidade de vida não só para nós, mas como toda Santa Catarina, né, faz esse processo. Eu vou falar um pouquinho para vocês de ecossistema, que a gente fala muito de ecossistema, mas o que é um ecossistema? Né? Então, acho que o grande negócio do ecossistema, ele está dentro dessa visão do todo, né? Onde tem as empresas, comunidade, recursos, habitats, fatores locais, né? Fatores internos e fatores externos. Né? Onde as empresas, né? São empresas, pode ser empresas governamentais, .gov, as companhias, as .org, os institutos de tecnologia. Né? Então, nós temos mapeado aqui na Grande Florianópolis todo esse ecossistema funcionando, né, e conectado. Eu acho que o grande negócio para um ecossistema estar em funcionamento é a conexão desse ecossistema. Né? Foi falado aqui pelo Robert, foi falado pelo André,
que é muito interessante essa conexão aí desse habitat. Né? Então, também capital, né? São recursos, tu tem capital, mercado, talentos e conhecimentos, né? Também está aqui mapeado. Aí tu tem os habitats, né? O concentrado de grande porte, os virtuais e os informais, né? Como também tu tem os fatores internos, né? Que é a qualidade, os fatores locais, qualidade de vidas ambientais, infraestrutura e regulamento, como os fatores externos, né? Que é a economia, o social, o ambiental e o cultural. Acho que esse é um ecossistema em funcionamento, né? Vou dar alguns exemplos aqui para vocês. Né? Aqui, como uma empresa, né? Uma startup, é Resultados Digitais, a RD, né? Foi uma empresa que nasce dentro do Celta, com 5 pessoas, né? Em um ano já estava com 300 colaboradores, em 1 ano e 8 meses sai daqui e foi vendido agora, né? Início desse ano, por 1,8 bilhões. Né? Mas nós também temos empresas na área da saúde, então a Wavetech, que é a primeira empresa, né, a fabricar aparelhos auditivos na América Latina, então uma empresa que também está aqui incubada, como também umas empresas de TIC, de meca optoeletrônica, que foi o caso da WEG. A WEG Automação nasce dentro da incubadora, do grupo WEG. Né? Como o Open Innovation, nós, na época, lá em 86, era chamado de empresas criadas a partir de uma pessoa jurídica. Né? Como também a Reivax, que nasce de 4 ex-funcionários da Eletrosul, né? Que saiu agora na revista Empreendedor, uma empresa de incubada multinacional. Né? Então, uma empresa que tem fábricas no México, Estados Unidos e também na China. Né? Então, são empresas que nascem nesse ecossistema. E aí tu vem a comunidade.gov, né? Governo do Estado, governo federal, municipal, né? As .com, as Eletrobras, Celesc, entre outras, as .org, Federação das Indústrias, a CAT, a CIF, Sebrae, CDL, né? E os ICT, os Institutos Tecnológicos e Universidades, claro, os institutos da Universidade Federal, a própria Fundação CERT, o DESC, entre outros, SENAI, FIESC, IEL, entre outros. Né? Eu acho que essa comunidade está se falando, né? Onde sai a nossa mão de obra, onde saem, né, os negócios. E aí tu vem a parte de recursos, né? A parte de conhecimento, né? Capital, a própria FINEP, a FINEP Sul do Brasil, hoje está aqui em Florianópolis, né? O BRDE, Badesc, entre outros, como também essa parte de mercado, a Endeavor, né? A Federação das Indústrias, a Sebrae, a CAT, e também talentos, aí a Universidade Federal e todas as universidades que estão instaladas nesse ecossistema. Tá? E aí vem os habitats concentrados, né? Que são os prédios, o próprio CIA da CAT, o Darwin, aqui, esse prédio aqui, né? À direita, à esquerda, no alto, é o prédio do Celta, a incubadora Celta, que está dentro do Parque Alfa. Né? Hoje, o Parque Tecnológico Alfa, que foi o primeiro parque tecnológico brasileiro, nós estamos com 64 empresas aqui instaladas e em torno de 4 mil pessoas, né, dentro desse parque. Aqui dá o prédio de 10 empresas que está instalado no Sapiens Park. Então, são, entre outros, projetos concentrados. Né? E aí tem o projeto de grande porte, tá? Que são os parques tecnológicos, o Alfa, onde nós estamos, o prédio da incubadora está lá no alto. A Pedra Branca, para vocês terem uma ideia, a Pedra Branca está no município aqui do lado, em Palhoça. Né? Esse é um parque de inovação, onde hoje são quase 2 mil CNPJs, então um parque sustentável bem interessante. E o próprio Sapiens, que é essa foto à esquerda, né? O Sapiens Park, que é um parque de inovação com uma área de 5,4 milhões de metros quadrados. Né? Eu acho que esses são 3 parques tecnológicos que estão num raio aí de 20 quilômetros, tá? Um do outro, e aonde a gente consegue fazer com que a grande empresa venha para cá, às vezes com P&D ou só com uma área, mas ela tem uma visão que ela pode se instalar, ela pode crescer dentro desse ambiente, desse ecossistema.
E aí vem os habitats virtuais, né, os informais, né, entre outros, né, e aí os fatores locais, né, o ambiente, né, qualidade de vida, infraestrutura, né, e o regulamento. Eu acho que isso que é bem importante na hora que tu vai fazer um ecossistema, tu vai preparar um ecossistema, né, dentro de uma região, né? Não se perder nos regulamentos locais. Para vocês terem uma ideia, Florianópolis é uma ilha e tem um regulamento enorme de problema de instalação de empresa, e esse ecossistema funciona perfeitamente, tá? Claro, dentro dos regulamentos locais, né? E aí tu tem os fatores externos, que são os econômicos, os sociais, os ambientais, né, e os culturais. Eu acho que esse é o grande negócio, né, de tu ter esse ecossistema funcionando e rodando. Essa sopa de letrinha que eu falei para vocês toda dá essa figura aqui, onde a curva S em vermelho, eu consigo trazer médias e grandes empresas que elas têm uma visão de onde se instalar e elas conseguem crescer com a inovação das pequenas empresas. E a curva S em azul, justamente a curva S da pequena empresa, né? Ela começa lá embaixo, quando atinge a inovação, que ela começa a ter o faturamento. E todas essas entidades, esses órgãos ou essas empresas, né, estão justamente trabalhando para que essas empresas cresçam o mais rápido possível. Para vocês terem uma ideia, nessa nossa região aqui, nós temos três principais incubadoras: o próprio Celta, o Mídia Tecnológico da Cátia, e o Inaitec, que é a incubadora de Palhoça, do município de Palhoça, que está dentro do Parque Pedra Branca, né? Então, todas essas instituições fazendo com que essas empresas cresçam e dê certo, né? Aqui tem um número de 2020 só da incubadora do Celta, não são de todas as incubadoras, tá? O Celta é a única incubadora brasileira a ter os 4 prêmios de melhor incubadora do Brasil de tecnologia, tá? Mas, para vocês terem uma ideia, o faturamento das graduadas em 2020, com toda a pandemia, chegou a 14,3 bilhões de faturamento, né? E das incubadas, 67 milhões de faturamento. Então, é um faturamento bem expressivo, acho que é o faturamento mais expressivo dentro do Brasil, né? Dos parques, dos ecossistemas brasileiros. Então, isso nasceu agora, vamos dizer, nasceu em 1986. É muito recente, né? Eu vejo que é muito recente, mas o resultado é muito positivo, né? Então, se nós falarmos um pouquinho do Open Innovation, né, que eu acho que é interessante a gente falar, pô, Tony, por que que a Embraer está em Florianópolis? A Embraer sai um pedaço da Embraer para Florianópolis, né? Por que que a Soprano sai do Rio Grande do Sul, com fábricas pelo mundo, né, veio com o P&D aqui para Florianópolis? Eu acho que a grande negócio dessas empresas, né, é achar a solução. E hoje que eu vejo que as grandes empresas estão buscando, justamente, é saber em que inovar, né, parceiros para inovar, cultura favorável e viabilizar recursos para essas inovações. Hoje eu vejo muito empresas, grandes empresas, querendo inovar em ideias, não em produtos, tá? E que às vezes perde o time desse produto e não tem sucesso. Eu acho que nós temos um grande número de startups, para vocês terem uma ideia, números da ACAT, são mais de 1000 empresas, mais de 1000 startups aqui em Florianópolis. Então, essas startups já no mercado, produto de mercado, produto testado, eu acho que isso facilita com que uma Embraer venha se instalar aqui com as universidades, né, com a própria Fundação CERT, gerando tecnologia, gerando inovação, né, e a mão de obra qualificada que tem dentro dessas universidades também, junto com os laboratórios, né. Eu acho que o grande negócio da nova abordagem, aí, uma janela para acelerar o processo de inovação e reduzir o risco, eu acho que isso que são as grandes empresas vêm procurar aqui em Florianópolis, né, eu acho que tem que ter essa abordagem da experimentação, tem que ter a validação com o cliente. Eu acho que isso é muito importante para quem está nesse processo de inovação e interação com o ecossistema de empresa. Eu acho que o Open Innovation tem que estar dentro de um ecossistema
de startups, justamente para facilitar. E aí, a difusão da cultura empreendedora. Também não adianta a grande empresa pegar, comprar a pequena empresa, botar aqui dentro da empresa, que ela não vai conseguir, né, transformar, fazer essa transformação da inovação. Né? Eu acho que essa jornada para acelerar esse processo de inovação, eu acho que esse símbolo do infinito aqui, que justamente a empresa vem, né, ter a maturidade para inovar, se ela já tira um pedaço de dentro dela para desenvolver, já é uma grande maturidade. Tá? O segundo, eu acho que é um escopo da inovação, que ajudamos ela a ver aonde que ela quer inovar, se ela quer ir para um novo mercado, se ela quer fazer um novo produto. Se faz esse portfólio da inovação, se faz esses sprints da inovação, né? Vai no ecossistema olhar quais são as inovações que tem dentro dessas startups que podem ajudar essas grandes empresas, que, de repente, inova essa grande empresa e a startup também vai, o produto dela vai para o mercado internacional. Tá? E aí vem os recursos para a inovação, né? Embrapi, BNDES, Badesc, ou investidores anjo ou grandes investidores. Tá? E aí tu cria a cultura da inovação. Esse, tá, começa de novo, roda-se o PDCA, né? Maturidade, eu acho que essa é a grande busca aí que a grande empresa está querendo. Tá? Ela não pode parar de inovar, esse infinito já foi feito justamente que ela tem que ter, a grande empresa sempre tem que estar inovando. Né? Então, hoje a gente vê grandes empresas aqui instaladas, empresas vindo de fora para se instalar aqui, não só, né, empresas brasileiras, mas também empresas de fora do Brasil. Eu acho que essa parceria aí, né, muito forte nossa aí com Portugal, né, a própria Alemanha, nós temos alguns projetos aqui com a Alemanha, a França também, e as incubações cruzadas com vários países aí pelo mundo, eu acho que isso faz com que esse ecossistema fique mais saudável para a grande empresa, para o Open Innovation. E aí vem, dentro desse Open Innovation, justamente, né, a maturidade para inovar, né, o escopo da inovação, o portfólio da inovação, né, o sprint da inovação. Então, acho que é validar o problema, né, a validação dos requisitos da solução, desenvolver o MVP, e aí elaborar os métodos de negócio, né? E aí vem o próprio ecossistema mapear realmente produtos, não ideias, tá? Eu acho que se tu começar só com ideias, essa ideia até se desenvolver num produto é o nascimento de uma startup, vamos dizer assim. Então, nós estamos mapeando empresas com produto no mercado e produto validado, né? De repente, o produto A junta com o produto B de uma grande empresa e vira um produto C. Acho que esse é o grande ganho desse negócio. E também o próprio recurso para inovar. Né? Então, a gente faz um workshop com a grande empresa tem recurso ou não, ou vamos no BDS, no Badesc, entre outros, FINEP, para, né, Embrapi, entre outros, para fazer essa inovação. E com isso, né, tu provoca a cultura da inovação dentro da grande empresa, né? Que tu tira um pedaço dela ali de dentro, e tu transforma essa grande empresa um laboratório, vamos dizer, uma mini startup dentro da grande empresa. Eu acho que esse é o grande diferencial nosso, né? Era isso que eu tinha para falar para vocês pelo tempo, tá? Vou passar aqui para o Rodrigo, né? O Rodrigo faz um pouco, já está um bom tempo nosso aqui. Foi um grande sequestro que nós fizemos dele, porque ele é de Curitiba, do Paraná, então já sequestramos o empresário que está aqui com nós, né? Mas o Rodrigo pode falar um pouquinho, que eu acho que o depoimento do empresário que vive esse ecossistema funcionando, né? Ele está com alguns cases já fora do Brasil, uma parceria aí com Itália, entre outros. Acho que é bem interessante uma palavrinha do Rodrigo até para validar bem esse nosso ecossistema aí. Rodrigo. Boa noite, pessoal, tudo bem? Obrigado aí pela oportunidade também de estar participando do evento. Bom, eu sou um pouco suspeito até de falar do ecossistema, porque eu tenho uma startup, né, no setor energético e área de gás cibernético, onde a gente, eu vou falar de um produto que eu vim diretamente aqui para o Celta, para usufruir desse ecossistema, né?
como um todo, que é um projeto binacional com a Brasil e Itália, onde a gente desenvolveu um produto, bem rapidamente para vocês entenderem, que é um novo modelo de dessalinização de água, onde a gente consegue pegar a água do mar e fazer água potável, gerar energia ao mesmo tempo e também transformar o salubre, que é o grande problema, em dois produtos, né, para a indústria. Então, a gente consegue 100% do processo, né, e deixar ambientalmente seguro, para não ter nenhum dano ambiental. E a gente, tendo uma incubadora, passando todo nesse ecossistema, a gente teve suporte da CERT na área ambiental, dentro dos centros dela. O CELTA, propriamente, por a gente ter um déficit de gestão, dando todo o apoio, mentoria em cima disso, desde também benefício de contabilidade, estrutura internacional. O CELTA também é um, eu falo de carteirinha, porque eu já vi algumas outras incubadoras, eles têm parceria com todos os parques tecnológicos no mundo, então a gente tem como fazer algumas análises no mundo e também até para a gente estar negociando nesses parques tecnológicos, né? No meu caso, no Parque d'Águas de Israel, ou até no próprio Japão, que tem algumas coisas. Então, dentro dessa estrutura, a gente conseguiu ter suporte, ter estrutura para desenvolvimento, robustez também, por dar uma validade, né? Porque aqui você passa por uma comissão para entrar aqui, tem uma fila bem grande com umas 400 empresas, então a gente passa em fases para você entrar aqui. Eu mesmo demorei 2 anos para entrar aqui, eu entrei um período para lá, mais ou menos em 2016 para 2017, e assim a gente vai progredindo aqui dentro. Então, só tenho só crescer, né? A gente tem todo um suporte de gestão, de ambiente com a universidade, conversação com a fundação e vários ambientes internacionais. Então, é muito, o que você ganha é muito e a gente não sabe nem como retribuir de tanta estrutura, né? Então, dentro do ecossistema, você consegue conversar e ter toda a base aqui. E é isso, ficou aberto a perguntas. Então é isso, pessoal. Quero agradecer ao Sebrae, né, pelo convite, e a gente está à disposição para perguntas que a gente possa vir responder depois. Tá? Obrigado e boa noite a todos. Boa noite a todos. Obrigado, gente. Valeu. Mais um painel aí para vocês. Muito legal. Obrigado pela participação dos dois, tanto do Tony quanto do Rodrigo. Seguimos rapidamente aqui para a nossa próxima programação, a gente sempre correndo contra o tempo aqui para conseguir manter vocês com muitos conteúdos ao mesmo tempo e também puxando mais para o lado da interatividade. Agora eu queria chamar o nosso último painel, antes da gente fazer o encerramento. Veja, não é a última coisa do evento, é o nosso último painel de conteúdo, porque ainda hoje eu vou chamar a participação da nossa plateia virtual, que está por aqui, para também fazer um fechamento e, além disso, dar os últimos recados e agradecer formalmente a presença de todos vocês durante todo o evento. Mas agora eu queria chamar o nosso último bloco de conteúdo, que é um bloco que vai propor aqui uma imaginação sobre o futuro dos negócios a partir da inovação e agora com um pouco de mais de olhar, um pouco mais de foco para tendências de tecnologia do agroalimentar. Eu queria, inclusive, fazer um agradecimento especial ao pessoal da Haze Shift que proporcionou que esse painel acontecesse aqui, patrocinou para a gente esse último painel. E eu já quero convidar aqui o Rafael Malta e o Eduardo Ovorusco, ou Rovorusco, sempre me confundo nos sobrenomes, então, Eduardo, se eu errei, me perdoe, mas também a pessoa que tem o sobrenome de Ovorusco ou Rovorusco, ela sabe que uma hora ou outra a pessoa vai errar o nome dela, então também já estou automaticamente perdoado. Obrigado também, Rafael Malta, pela presença, quero deixar vocês à vontade aí para iniciar esse bate-papo. Já estou por aqui novamente e agora a nossa plateia está na companhia de vocês dois, tá bom? Boa noite. Obrigado por estar aqui com a gente. Boa noite, Juliano. Obrigado pela apresentação. Ovorusco, tá? Você acertou da primeira vez. Obrigado. Boa noite. Um prazer estar aqui nesse painel com
com o Eduardo, com, eu acho, um tema inovação em negócios. A gente ouve bastante coisa, aqui a gente tem uma oportunidade de falar um pouco sobre um mercado bastante em transformação, né? Então, acho que a gente tem um ponto bastante importante de quando traz o tema de agro na mesa, a gente tem agronegócio em todas as camadas de tecnologia sendo pensadas aqui, desde você trabalhar o blockchain, né? A cadeia de produção fim a fim, ter toda a gestão de negócios, você tem a oportunidade de trabalhar a parte de IoT, máquinas de precisão, cada vez mais automação dos processos agrícolas. Então, o cenário inteiro de automação de negócios é importante, não só para esse segmento, óbvio, isso se aplica a todas as cadeias de negócios, mas, entre outras coisas, no tema citado, tem bastante pontos desse que a gente vai conversar um pouco, Eduardo. Até a inovação e a tecnologia, elas vêm contribuindo muito para essa questão do agro e da alimentação, né, Rafa? A conexão entre as startups de tecnologia, olhando de uma forma diferente a parte de agro e a parte de alimentação, acabam contribuindo muito para essa inovação, para esse despertar do mundo para a alimentação hoje. Eu levantei até aqui, hoje a gente tem aí, que a gente vê muito na mídia, na questão de carne de laboratório, impressão 3D em alimentos, alimentos funcionais, tecnologia de entrega, são todas coisas que, assim, junto às tecnologias e aos eventos tecnológicos que têm acontecido, são contribuições que tem dentro da minha área de negócio, né? Na área que eu atuo e que eu trabalho. Então, assim, a gente vê a inovação acontecendo, a gente vê tudo isso que o Rafael falou, e acaba, de uma forma, contribuindo e trazendo melhorias para aquilo que a gente tem que buscar, né? Rafael, eu acho que... E um ponto, é um mercado muito amplo, então traz uma variedade enorme de oportunidades, e cada vez mais a gente vê startups trabalhando nichos cada vez mais diferentes. Então, desde alimentação saudável, desde acesso a alimentos, pensando essa cadeia fim a fim, como eu comentei, do blockchain, eu acho que as startups hoje, elas em todas as verticais, têm trabalhado para atender demandas das mais diversas. Então, cada vez mais você abre o leque de opções, você cada vez mais tende a atender o long tail. Então, você começa a dar mais acesso também às pessoas conforme o seu perfil de consumo, conforme a sua possibilidade, conforme o seu interesse. Então, eu acho que a grande transformação de negócios que a gente encontra, eu acho que não existe um foco, né? Eu acho que é muito, o ecossistema inteiro está se transformando, acho que de todas as verticais, na parte de alimentação e de agro, eu acho que não é diferente. Então, tem desde o produtor, desde da origem da cadeia, até o consumidor, os hábitos de compra, o hábito de consumo, eu acho que tudo isso está em transformação. E um ponto que a gente, conversando com o Edu nas prévias, a gente trouxe muito em termos de se o mercado está pronto para essa pluralidade de desenvolvimentos, dado os outros painéis que a gente viu, de muita oportunidade de emprego fora do Brasil, de uma escassez de mão de obra qualificada tanto na Europa. A gente vê que está levando profissionais do Brasil, e o que não está sendo diferente aqui. Então, a gente hoje tem um gap importante de capacidade, e aí também foi citado bastante no painel anterior, essa questão de desenvolver as capacidades, né? De desenvolver essa infraestrutura, essa dinâmica de inovação, e talvez um dos itens importantes seja como que a gente sustenta esse mercado de inovação. Eu acho que o agro é um dos pilares do Brasil, né? Então é um dos segmentos mais importantes em termos de geração de receita, em termos de empregabilidade, mas em termos da tecnologia para o agro, da inovação para o agro, acho que a gente
sofre da mesma dor de boa parte do mercado de tecnologia, né? Da escassez de mão de obra, né? Quais são as motivações para a gente estar inovando, motivação para o Brasil estar olhando de uma forma diferente para a inovação dentro do alimento do agro, a gente é um dos maiores produtores de alimento do mundo, a gente é uma das dos maiores celeiros do mundo. Se a gente for pensar no mundo, a gente tem uma falta de água potável, a gente tem questões climáticas que a gente vê aí, a seca que está acontecendo no Brasil, principalmente aqui na região sul do Brasil, né? Questões climáticas, buscas por outras fontes de alimentos, e isso de alguma forma contribui para o desenvolvimento e para a preparação, porque o Brasil, como sempre foi um grande produtor de alimento, um grande celeiro de alimento e de tecnologia e de empresas dentro dessa vertente, que é a agroalimentação, a gente tem aí algumas motivações que nos fazem pensar de alguma forma diferente, né? Se a gente for pensar hoje dentro do crescimento da população, em 2010, nós tínhamos no mundo em torno de 7 bilhões de pessoas. O estimado para 2100 é 11 bilhões de pessoas. E a gente tem que alimentar essas pessoas, seja o Brasil, seja qualquer outro país desenvolvido no mundo. E se a gente pensar também, hoje a gente tem um desperdício. Esse levantamento que eu fiz aí para me preparar aqui para a apresentação, segundo a Organização das Nações Unidas, em torno de 750 bilhões de dólares em desperdício. 1,3 bilhões de toneladas de alimento desperdiçado hoje no mundo. Então, assim, por que não olhar para o desperdício, né? Por que não olhar além da cadeia, olhar para o fim do alimento? Tentar deixar ele mais nutritivo, tentar ele deixar ele mais produtivo, tentar deixar as terras mais produtivas olhando o agro. O agronegócio não é só o animal, o agronegócio, pensar na cadeia de plantação, de produção como um todo, né? E a tecnologia que a gente tem empregado no Brasil, a gente vê que muitas empresas estão olhando para isso, né? Em uma pesquisa rápida também que eu fiz lá de 2019, há 2 anos atrás, antes da pandemia, nós estávamos falando de 322 startups listadas pela Liga Insights como empresas especializadas em startups especializadas em desenvolvimento dentro dessa área de alimentação. Então, assim, são oportunidades que a gente tem, a gente conseguir olhar o alimento como uma oportunidade, acho que também agrega valor a esse negócio, né, Rafael? Exatamente. E se pensar entre várias linhas da indústria, né, do agrobusiness no geral, você tem desde monitoração de gado, que você tem tecnologias das mais diversas. Então, começou-se com tecnologia via satélite, agora migra para os 450 MHz, o 5G vem com muita força, o LTE privado. Então, assim, cada vez mais a gente coloca elementos tecnológicos. O IoT vai apoiar muito nessa transformação tecnológica, ter essa capacidade de melhora produtiva, de melhor controle produtiva, aumento da capacidade, evitar desperdício, melhora da produção. Então, assim, a gente tem hoje mecanismos para melhorar bastante essa capacidade de geração de alimentos. Então, hoje, há pouco tempo atrás, você tinha um pivô agrícola, por exemplo, que quando ele parava de funcionar, você perdia aquele pedaço inteiro da produção. Então, hoje em dia, não faz muito sentido você ter esse risco, dado toda a capacidade de monitoração que você tem. Equipamentos de precisão, por exemplo, grandes tratores de precisão, se você tem qualquer falha em semear ou em aguar a região que você está passando, hoje um drone vai lá corrigir. Então, a tecnologia tem sido fundamental para você aumentar a capacidade produtiva, evitar desperdícios. Então, essa evolução tecnológica do que a gente vê no geral, acho que para o agrobusiness está sendo aplicado no Brasil de uma maneira absurda. Então, acho que está sendo bastante eficiente, acho que tem muito espaço, óbvio, para crescer. Entendo que outras tecnologias que estão caminhando, estão ganhando mais força, principalmente de IoT, tendem a penetrar e melhorar essa capacidade de produção, e boa parte dessa ineficiência, desses problemas que a gente encontra
de capacidade produtiva tendem a ser minimizados, né? Acho que contornar de alguma forma, evitar essa, algumas mazelas que vinham acontecendo, né? Então, óbvio, tem alguns dilemas, né? Como eu colocou, a questão da água é um ponto crítico e que otimizar o uso e os recursos vai ser cada vez mais um desafio até passar essa fase, se é que a gente, num curto prazo, tem um horizonte para uma resolução boa, né? Até pensando no que o Rodrigo falou um pouco sobre a startup dele no painel anterior, fica uma dica aí, Rodrigo. Eu acho que, assim, desenvolver a questão de água é um ponto super interessante. A dessalinização da água e a geração de energia, isso são coisas que realmente podem estar vindo a contribuir muito para a agricultura brasileira, para a agricultura mundial, né? Se você for pensar isso como oportunidade, a gente tem, além da questão de usar a água de uma forma mais eficiente, mas você pensar na água também como uma fonte de contribuição para o agronegócio mundial, né? Se você for pensar em inovação de alimentação de uma forma um pouco mais ampla, algumas dicas assim que a gente coloca para pensar, né? Alimentação é saúde, alimentação é bem-estar. A alimentação tem que ser conveniente, sustentável, confiável, prático. E toda essa parte de tecnologia, ela, de alguma forma, ela tem trazido isso para dentro do agronegócio ou da alimentação mundial, né? São tecnologias que a gente vê que as empresas estão aplicando, seja ela de entrega, seja ela de um controle de uma refrigeração, uma questão de controle da energia elétrica, sistemas que fazem esse tipo de monitoramento que o Rafael comentou, da própria agricultura, do plantio, do semear, do cuidar da terra, a questão de empresas que fazem hoje em dia controle de chuva, controle de secagem do solo, a melhor momento para colher. A gente tem tudo isso já sendo empregado, mas aí com um campo de abertura e possibilidades que abrem muito mais a questão de oportunidade para quem quer desenvolver dentro desse mundo. A gente sabe que dentro do mundo de tecnologia agropecuária, tecnologia da alimentação, inovação dentro desse mundo, elas são um pouco mais demoradas. Não é você simplesmente preparar um software, não que isso seja simples. Eu sou até da área de TI, eu posso falar que não é coisa muito simples, né? Mas se você pensar isso, você tem que ter toda a questão da colheita, toda a questão do tempo necessário para um animal, para ele poder virar alimento. E isso tudo traz a questão da contribuição que a tecnologia pode trazer, né? Que esses estudos, essas análises, essas inovações podem trazer para esse negócio. Então, assim, além de tudo, a gente tem muita oportunidade dentro do agrobusiness, digamos assim, brasileiro e mundial aí para desenvolvimento. Né, Rafa? E acho que dentro desse contexto todo, dentro de tudo que a tecnologia já está trazendo, tanto para dar acesso como para melhorar a eficiência e evitar o desperdício, acho que casa muito com essa necessidade de demanda consciente, casa muito do que você colocou dessa preocupação com o aumento da população global de ter acesso. Então tem várias frentes sendo desenvolvidas para todo tipo de alimentação. Então, óbvio, tem algumas variações em termos da carne vegetal, de alguns alimentos de transformação, que são algumas indústrias específicas para públicos dos mais diversos que estão surgindo. Começa a ideia de alimentação sintética nos Estados Unidos, alguns movimentos que cada vez ganham mais força. Então, assim, cada dia mais a gente tem visto a tecnologia permeando esse mundo, né? Eu acho que ele vai ser importante tanto para garantir a sustentabilidade e prover a quantidade de alimento necessário para a população, melhorar a distribuição. Cada vez mais você vê startups preocupado com essa capacidade de distribuição adequada, então ter alimentos baratos, ter alimentos saudáveis, ter alimentos balanceados. Então você traz tanto na produção, como foi colocado pelo Edu, como na parte de distribuição, na parte de atingir os públicos-alvo, um desafio importante que está sendo atingido, né, que está sendo, a gente está superando. Mas, e tem um outro ponto que é a questão também de acesso, né? Então, dado que cada vez mais digitalmente eu estou conseguindo alcançar as pessoas, ter o acesso é importante. Então,
do outro lado, a população no geral, então de todas as classes, eu acho que tem que ter a capacidade de ser acessada, né? De ter, de alguma forma, a gente entender o país como um todo e conseguir permear essa alimentação para todos. Então, acho que é viável. Existem valores para todos os públicos e eu acho que cada vez mais trabalhar, o que as startups têm feito bastante, mas cada vez mais engajar a gente, viabiliza a gente atender de forma mais igual, né, para todo mundo, para usar essa inteligência, esses data lakes que a gente tem de toda a população, para que a gente faça uma distribuição melhor de alimentos. Pegando um gancho dessa questão de acesso, né, Rafa? A tecnologia, ela provê o acesso ao alimento funcional, o alimento de maior qualidade, o alimento mais tecnicamente, digamos assim, acessível a todos. Um gancho disso daí que eu pego é a questão de embalagem, né? São embalagens funcionais, embalagens com uma possibilidade de reciclagem, porque não adianta nada a gente produzir um alimento bom, um alimento, levar ele para todo o país e, de repente, a gente armazenar isso de uma forma inadequada ou gerar um outro tipo de resíduo além do alimento que a gente gera. A gente sabe que também são problemas essas questões aí de lixos das cidades, o lixo que é gerado, na questão de reciclagem. Então, assim, a gente tem oportunidade aí também na questão de embalagem. Embalar, transportar, de controlar esse transporte, controlar esse alimento, pensar num alimento com uma... um prazo de qualidade, não vou nem dizer de validade, mas com prazo de qualidade adequado para que a gente consiga atender nosso país, que é imenso, né? A gente tem aí bastante oportunidade, a gente tem alguns locais que a gente sabe que o acesso não é tão grande, apesar do acesso à informação já ser bem disseminado dentro do país. Então, assim, a gente consegue, através da tecnologia, levar a informação, e a gente tem que levar o alimento também. Não adianta nada a gente colocar uma propaganda... as pessoas colocarem propaganda de determinado tipo de alimento funcional e a gente não deixar isso acessível, seja na questão de custo, seja na questão de transporte, seja na questão de qualidade. Isso tudo a tecnologia tem feito também. Aí são algumas oportunidades que a gente levanta aí como possíveis, né? Para poder levar esse alimento à mesa do brasileiro e à mesa dessas 7 milhões de pessoas que a gente tinha aí em 2010 no mundo, né? Quer ou quer não, uma coisa que ainda não, a tecnologia não vai se substituir, não vai ter o alimento virtual, né? A gente pode, de alguma forma, otimizar toda a cadeia, eu acho que melhorar toda a questão de produção, mas é importante ter essa visão. Eu acho que até esse movimento de ESG que a gente está vendo muito forte no momento ajuda isso de ter preocupação com cada um desses detalhes, né? Então, quando você pensa cada vez mais que você está aplicando o blockchain de fim a fim, né? Então, desde que você colheu o alimento, você transportou, você chegou na mesa do consumidor, você consumiu, você consegue ter uma visão se o alimento tá sendo distribuído adequadamente, se ele está dentro da validade ou da qualidade, como você colocou um ponto interessante. Então, cada vez mais essa consciência no consumo eu acho que é importante, né? Então, tanto do lado do produtor como do lado do usuário, eu acho que no final do dia essa consciência vai ser cada vez mais exigida para a gente ter um mercado saudável, né? Uma evolução saudável. Para que a gente tenha alimento para o mundo todo, né? Eu acho que é o principal fator aí. Essa questão de redução, a gente pensar em reduzir desperdício. Isso a gente aprende nas faculdades da vida, na produção, nas empresas que a gente trabalha, nos lugares onde a gente passou e a gente trouxe experiência, né? Mas são fatos reais hoje em dia, se a gente for pensar. Seria muito viável a gente pensar em reduzir, e tenho certeza aí que algumas startups dessas 322 aí do levantamento que eu fiz já trabalham com a questão de redução de desperdício. Isso tudo tá ligado à tecnologia, aquilo que é falado hoje das ODS. A gente tem ali já dentro das ODS essa questão dos objetivos de desenvolvimento sustentáveis, né? Pensar nisso também como uma possibilidade de ganho, seja ele financeiro, seja ele de poder estar entregando o alimento a cada uma das pessoas do mundo hoje.
outras coisas que a gente pode estar falando, a questão de segurança alimentar, de bioprocessos, sustentabilidade, reduzir, reutilizar, reciclar, aproveitar aquilo que a gente tem. Pouco tempo atrás eu vi na TV aí uma cozinha especializada em fazer alimento com aquelas, não sobra de feira, mas com aqueles alimentos que visivelmente para o nosso consumo, para aquilo que a gente trabalha, para a gente pensa como um produto perfeito, um tomate vermelhinho lá na feira. Às vezes o tomate está um pouquinho passado, mas a gente pode... Já existem empresas que estão trabalhando na questão de reaproveitamento disso, né? E a gente vê hoje, considerando a crise que a gente está passando e o momento que a gente está passando, aí, principalmente por questão da pandemia, a gente vê que está faltando alimento no Brasil hoje. Se você for ver no mundo, isso também é realidade, né? E assim, tecnologia de entrega, tecnologia de embalagem, tecnologia do alimento, da produção, isso tudo aí são algumas oportunidades que a gente tem para poder estar desenvolvendo. Eu acredito aí que o nosso futuro dentro do agronegócio e da alimentação mundial, a gente tem aí essa contribuição, vamos ter essa contribuição dentro desse nosso mundo, dentro dessa nossa vertente aí de tecnologia, biotecnologia, seja lá como a gente coloca isso dentro do negócio. Mas startups que hoje trabalham com isso, eu tenho certeza que no momento próximo serão olhadas de forma diferente dentro do mundo hoje. E por isso o papel da startup é tão importante, né? Porque ela vai contra alguns paradigmas, né? Então, quando você começa a mexer com aquele alimento que para a indústria tradicional seria descartado, ele já é uma mudança de paradigma importante. Então, acho que o grande papel das startups é de repensar o cenário, né? Então, se a gente vai sempre no tradicional, a gente acho que tem pouco espaço, a gente acaba trabalhando muito em eficiência, em pouco em uma inovação um pouco mais disruptiva, né? Quando você traz as startups com esse olhar e com esses pontos até que você trouxe, esse ano eu desconhecia, por exemplo, dos alimentos não visivelmente agradáveis, mas que são bons alimentos que podem ser utilizados. Mas esse tipo de pequenas coisas, que não é tão pequena para essa indústria, é exatamente uma quebra de paradigma. Então, boa parte do que a gente viu nos outros painéis de inovação aberta, com toda essa parte de startups atuando, e aí mais do que agro, né, acho que saindo para todas as verticais, o grande ponto é olhar por um outro ângulo, né? Eu acho que isso daí, essa transformação da indústria de alimentos, então repensar a produção de água, né? Então dessalinizar, um pouco que você até já tinha colocado, de reaproveitar, de reciclar, então óbvio para diferentes tipos de uso, né? Então você ter essa cadeia de evolução, de inovação, é fundamental. Se você pensar no mercado de energia, também está no momento com a mesma crise, né? Do mesmo problema de água, outro problema que é a geração de energia. E hoje, a capacidade, as plantações de energia solar no Brasil têm crescido de maneira muito intensa, tem cada vez mais capacidade de produção, e você vê diversas startups viabilizando isso para o público geral. Então, acho que para a alimentação sustentável, tanto para alimentação de autossustentação para algumas famílias menores, né? Então, você vai ter diversas iniciativas acontecendo através dessas startups que aparecem no mundo de agro e de alimento, que transforma um pouco. Até um exemplo de inovação, a gente fala muito de inovação, a gente pensa num foguete, né? E uma coisa que eu sempre lembro, inovação pode ser a batata canoa. O cara pegou a batata, fez um formato diferente para pôr um molho. Então, a transformação, a inovação não obrigatoriamente vem de alguma coisa que é totalmente tecnológica, talvez seja para atender alguma demanda. Então, o grande desafio, acho que é o que as startups trazem de uma maneira diferente, é exatamente mexer naquilo que ninguém estava olhando. Então, essa parte... Tipo, né, Rafa? Exato. Então, e essa parte, esse papel deles
Eu acho que cada vez mais, quando a gente olha através das aceleradoras, pensar isso. Então, teve um programa de TV não faz muito tempo falando de startups, onde eu acho que eram 30 startups que estavam participando, acho que 5 eram de programas de alimentação. Então, de diversos tipos, desde fitness saudável, para alimento para pessoas de baixa renda. E aí me chamou a atenção. Eu falei assim, pô, uma quantidade bastante significativa vendo esse tema. Então, mostra que é algo que mexe com muita gente. Eu acho que é um apelo muito forte social. É um apelo muito forte de consumo em geral. É óbvio, todo mundo tem essa demanda em qualquer nível. Mas a parte do social e do sustentável, eu acho que tem pegado muito. Então, eu acho que essa transformação que a gente está vivendo hoje, através de alguns desses exemplos, é um processo sem volta e que, para mim, tem tudo a ver com startup. Então, é óbvio que as grandes têm um papel gigante aqui para manter esse processo rodando, mas ele tem muito a ver com essa parte de inovação aberta, de startup e todo esse ecossistema. Até quando eu comecei na universidade, se você fosse pensar em inovação, você pensaria no sistema, né? Hoje em dia, o mundo já enxerga inovação de uma forma diferente. Essa questão do alimento, inclusive essa questão que você, esse exemplo que você falou da batata, ele é uma coisa que, com certeza, se há uns 15 anos atrás fosse dito, né, vamos inovar, vamos fazer uma batata diferente para que possa comportar o molho. Isso era visto de uma forma, não, o cara é louco. Para que isso? Já existe batata no mercado. E hoje a gente vê que assim, a inovação ela é bem vista. Aquilo que você quer fazer de forma diferente, não é só por fazer diferente, mas que você quer agregar algum outro tipo de valor dentro de um produto já existente, isso traz inovação, isso traz resultado, seja financeiro, seja na questão de entrega, seja na questão de oportunidade, na questão de reciclagem, na questão de redução de resíduo, de redução de desperdício, principalmente. Isso tudo traz, gera renda, de alguma forma. Então, assim, o empresário hoje enxerga isso como uma oportunidade. Não é só oportunidade social, mas geração de resultado, geração de renda para ele também. Então, isso acaba contribuindo, de alguma forma, até para que seja visto de uma forma diferente inovação em outras áreas. Não só na área de alimento, mas, assim, no final do dia, isso vai trazer, de alguma forma, um benefício, inclusive para o empresário que pensa na questão financeira. O empresário que está olhando a parte financeira tem a questão sustentável, tem a questão das ODSs que eu citei, tem toda essa questão da tecnologia que o Rafa citou, de poder embarcar outras tecnologias, mas no final do dia ainda vai trazer maior rentabilidade para ele. Por mais que esteja se tornando acessíveis, a gente pensar no alimento funcional, que até um tempo atrás era inacessível para algumas pessoas, para algumas classes da população, hoje em dia o alimento funcional ele é acessível. Ele está em todo lugar, a gente consegue comprar em qualquer um dos mercados, existe já um espaçozinho separado lá para poder vender o alimento funcional, que é tecnológico, e ele é acessível a todos. Claro, ele é mais caro do que o produto normal, mas já é dentro de uma medida de entrega, embalagem e custo, algo que pode ser utilizado por todo mundo, né? Pela maioria das pessoas, digamos assim. É que talvez seja até esse ponto de boa parte dos grandes players, né, entender a figura do ODS como sendo algo importante da transformação, que a gente, óbvio, incorre com alguns outros custos, que é o custo de ser mais sustentável. Né? Então, o famoso garrafa PET, etc., que é sempre mais barato de fazer, mas tem uma pegada... que é muito maior do que diversos outros produtos biodegradáveis, etc. Então, você tem alguns desafios, a sociedade cada vez mais entende isso como sendo importante, e eu acho que esse é um papel importante de todos nós nessa transformação, porque quanto mais a gente valoriza isso, mais a indústria se transforma. Então, esse é um outro ponto. Um ponto, aproveitando nisso que você falou também, é a questão da embalagem, né? No mundo hoje se discute embalagens sustentáveis, funcionais ou reutilizáveis, né? Não é uma ideia, mas assim, é quase que cortar uma caixinha de leite e fazer um vaso, né? Hoje em dia a gente sabe que
que isso tem sido aproveitado pelas indústrias e as indústrias estão começando a despertar essa consciência do que não é reciclável usar de alguma outra forma, ter essa questão de reutilização do produto, seja transformando em outra coisa, seja até trabalhando a questão de sachê, a questão do próprio vidro, usando o PET que você comentou, né, Rafa? O vidro retornável, que a gente sabe que o vidro é reciclável, mas o vidro retornável, quando eu era criança, eu lembro que a gente comprava refrigerante só em garrafa retornável. E isso está voltando, de alguma forma. Foi tentado algum tempo atrás, foi tentado há uns 10 anos atrás, não colou, e a gente vê hoje o mercado tentando usar isso de novo, né? A gente já vê embalagens de cerveja retornáveis, em alguns refrigerantes trabalhando com essa questão do retornável, porque é o PET que é usado que é usado para fazer a garrafa PET lá, que a gente toma refrigerante, a gente sabe que a reciclagem dele é possível, só que ele é um negócio muito, muito complexo, muito caro, né? Então, e é legal a oportunidade. É legal você ver que depois de 20 anos a gente volta e fala assim, pô, demos um passo atrás, porque fazia sentido, né? Então, às vezes, e aí o processo de inovação também é legal por isso, às vezes a gente erra. É o PDCA, né? Você olhar que o negócio não deu certo, você ter maturidade de voltar atrás daquilo que você fazia. A gente demorou um pouco para entender que a gente errou, mas é bom que a gente viu e que a gente ajustou, né? É bom que a gente está enxergando dessa forma, né? A gente sabe que é um processo mais demorado, a gente sabe que a adaptação do mercado a isso é mais prático você ter uma garrafa que você coloca no lixo, mas se você for pensar do tamanho que está ficando o lixo nosso, dessa quantidade de coisas que a gente joga, né? Que a gente não separa, que a gente não limpa, que a gente não descarta, isso tudo são oportunidades que a gente tem também dentro do mercado de desenvolvimento, né? E por que não uma embalagem, de repente, de a gente poder estar utilizando essa embalagem para fazer alguma outra coisa? Isso também é uma reutilização, também é um dos três R's de sustentabilidade, né? Reutilizar, de alguma forma, também é interessante, também é inovador, também é disruptivo. Então, isso também traz aí uma questão de pensar, de alguma forma, a questão tecnológica. Tecnologia não é só sistema, né? Tecnologia é tudo isso que a gente está falando e tudo isso de oportunidade que a gente vê dentro do mercado. E o que é mais interessante é que a gente vê que as pessoas estão pensando de uma forma diferente. As pessoas estão olhando aquilo que antigamente era lixo como um produto, né? Acho que esse tema tende ao infinito, né? Se a gente vai... Acho que vai até amanhã. Tá bastante tempo falando, né? Acho que já temos nosso tempo aqui, então eu só reforçar agradecimento à organização. Acho que são temas muito relevantes, falar sempre de inovação, falar de desafios e falar de alguns desafios como o de água, de alimentação. Acho que é muito legal de ver a gente pensando nisso, né? Então é óbvio, nos bastidores sempre tem alguém, mas é importante estar discutindo, trazendo à tona. Então, obrigado, Edu, pela oportunidade. Aí, passar para você as considerações finais. Né? Tá, agradeço o pessoal do Sebrae, agradeço o pessoal da ResiShift também, que nos deu a oportunidade de tá fazendo esse evento, né? E como mensagem final, assim, eu sempre penso e falo que é a hora certa da gente pensar em inovação em alimentação e agricultura. Mudanças climáticas, questões geográficas, potencial de mercado, a questão de novas fontes de renda, e pensar que, assim, a escassez de alimento já é uma realidade no mundo. Assim, colocar um ponto aí para a gente estar pensando e estar desenvolvendo isso, nós que trabalhamos nesse mundo e nós que gostamos dessa questão de inovação, pensar isso de uma forma diferente. Acho que seria isso. Maravilha, obrigado aos dois aqui. Quero agradecer mais uma vez, Rafael e Eduardo, obrigado pela participação de vocês, foi muito legal. Já deixo vocês livres aí para desconectarem, porque agora a gente vai trocar ideia com a nossa plateia virtual e dar início ao nosso encerramento. Antes de chamar a galera da plateia virtual, eu quero agradecer principalmente as mais de 600 pessoas que passaram por aqui, por esse evento, ao longo desses dias, né? Ao longo de ontem e hoje, ontem à noite, hoje de manhã e hoje à noite novamente.
entre pessoas que estão interessadas em empreender, estudantes, empreendedores, galera da área de tecnologia, startup, inovação, pessoal do agro, todo mundo que esteve aqui, galera da academia também, pessoal das universidades. Então, muito obrigado a todo mundo que esteve com a gente. Foi um prazer para mim estar aqui, aprender um pouco mais com vocês. Queria pedir para as pessoas que ainda estão com a gente aqui, se vocês quiserem deixar um resumo do que acharam aí do evento, uma palavra, escolhe uma palavra e joga no chat aí para eu fazer essa leitura antes da gente encerrar. E agora queria dar um agradecimento especial para a nossa galera que ficou aqui durante todo o evento, nossa plateia virtual. Temos os sobreviventes aqui, só está aparecendo agora quem está com a câmera aberta, então algumas pessoas já fecharam a câmera, mas temos aqui os nossos guerreiros que estão aqui com a gente. Queria, inclusive, abrir para vocês participarem aqui com a gente e tentar colocar em palavras o que vocês acham que esse evento deixa aqui para o ecossistema. Queria chamar o Branda, de repente, para começar aí essa roda, esse diálogo. Então, fala aí o que você acha que pode ser o resultado de tudo isso que a gente viu nesses dois dias. O que é que deixa de aprendizagem e de legado esse Ecosystema Connection, sua terceira edição? Bom, Bruno, primeiro, te dar os parabéns aí pela condução brilhante, bem bacana mesmo. Pode não ter me chamado de Juliano, já te gosto duas vezes mais, que já foi a terceira pessoa que me chamou de Juliano hoje. Na próxima pessoa que me chamar de Juliano, eu pego minha bicicleta e vou embora daqui. Tá certo. É uma honra participar de um fórum desses, cheio de gente brilhante. A gente fica até, muitas vezes, emocionado de escutar certas histórias aí, bem, bem, bem bacana. O Robert fez uma apresentação fantástica sobre o Vale do Silício, com o Craig e com o Dave ali, conhecimento puro, vamos falar assim, a história em pessoa, né? Eu conhecia muito pouco sobre o Vale do Silício, posso dizer que tem deu uma evoluída boa, bacana. Na questão de tudo que foi falado, eu acho que o que mais sedimentou, assim, sabe, foi a importância dos atores para nós transformar nossa região, nosso sistema regional de inovação, numa coisa bacana, como tem Floripa, como tem Portugal ali, Lisboa. Foi deixado claro que em 10 anos eles transformaram a região, um pouco bem menos tempo do que está acontecendo em Florianópolis. E eu percebi que dá para fazer, desde que tenha uma atuação forte de todos os atores, principalmente a iniciativa privada, junto com as universidades, que eu acho que são os dois atores que mais vão puxar esse ecossistema de inovação, em conjunto com as instituições públicas, seja ela .org, seja ela diretamente os governos municipais, estadual e federal, SEBRAE, a parte de investimento, bancos, FINEP, o tipo de os investidores anjo, os fundos de investimento, venture capital e todos os agentes envolvidos, mas eu acho que quem tem que puxar essa frente realmente é a universidade, que da onde surgem novos conhecimentos, a pesquisa pura, fazer o que a universidade tem que fazer, que é a extensão. O Robert falou muito claro lá das universidades que puxaram o Vale do Silício, Berkeley, Stanford, São José. Então, nós precisamos, nós somos um polo regional aí de educação, dentro do sistema do nosso ecossistema, aí nós temos que puxar as universidades e envolver o empresariado de forma geral. Eu gostei muito da conversa do Rafael e do Eduardo agora sobre que tecnologia, inovação não se resume a fazer um hardware, um software, mas assim, tudo que você muda do que está no mercado. Então, principalmente na área de alimentação, na área de... O Rodrigo falou na questão de
dessalinização da água é um bem extremamente escasso. Então, eu acho que nós temos tudo na nossa região para realmente daqui a alguns anos nós termos um sistema robusto de inovação. Então, eu acho que esse ecossistema Connection foi, para mim, foi engrandecedor. E dar os parabéns para o Sebrae e para toda a turma envolvida. Eu achei que foi bem bacana, bem organizado e show de bola. Valeu, Branda. Obrigado pelas palavras aí. Queria chamar o Alexandre também para, se puder, também compartilhar um pouquinho do que viu aí. O que você acha que deixa de resultado esse evento? Qual o impacto disso para a galera daqui da região e para esse ecossistema que está sendo desenvolvido cada vez mais? Muito bem, parabéns aos organizadores, foram muito felizes nas escolhas dos temas, né? Queria destacar que tratar, né, no primeiro dia da grande matéria-prima da inovação e da tecnologia, que é pessoas, né, pessoas qualificadas, foi realmente muito, muito bem pensado, né? Quer dizer, pensar que a universidade tem que quebrar a sua forma de pensar e de atuar, ela tem que se integrar, de fato, às necessidades do mercado de forma muito mais ágil. Isso foi muito interessante, e demonstrar que todos têm que participar desse processo, né? Toda a comunidade, seja lá os empresários, as empresas consolidadas, as novas empresas e os governos, todos têm que participar dessa formação profissional, né? Passando pelos cases aí durante o dia, oficinas, e hoje fizemos uma grande viagem, né? Quer dizer, passamos aí viagem pelo mundo e pelo tempo. Passamos pelo Vale do Silício, contando a origem, talvez, desse, né, do grande boom tecnológico que o mundo viveu. Passamos por Portugal, uma história recente, mas extremamente importante, que nos serve de referência. Então, foi muito motivador ver essa história recente de Portugal, né, e que deve servir como inspiração para nós. Passamos por Floripa, que é a nossa musa natural e também referência tecnológica para o Sul, e aí todos, né, aqui da região temos um apreço e um carinho muito grande por toda essa região, e é uma relação cultural muito forte. Então, também essa aproximação nos é muito útil e inspiradora, né? E terminamos falando do grande potencial econômico brasileiro, que é o agronegócio, né? Então, eu acho que fechou com chave de ouro, falando do segmento de maior potencial econômico do Brasil, e toda a necessidade que esse segmento tem de aplicar de imediato soluções tecnológicas para todos os seus problemas, que não são poucos. Mas é muito importante entender que os problemas e as características do agronegócio brasileiro são nossas. Só nós vamos conseguir resolver esse problema, não vamos conseguir importar isso. Isso é um potencial enorme para aplicar a tecnologia. Parabéns a todos aí, e seguimos em frente. Maravilha. Obrigado também, Alexandre. Agradeço você que ficou com a gente. Estamos chegando quase 11 da noite aqui, e realmente é muito legal saber que tem tanta gente querendo aprender, se inspirar. E quero finalizar aqui com as palavras de quem mandou aqui, ó. José Carlos, fantástico. Sérgio Luiz, interessante. Interessante, interessante. Gabriel mandou cativante, maravilhoso também. Elizabeth, prospectante. Olha só, uma palavra muito boa para definir o que foi. O Sérgio, visionário. Enfim, várias visões diferentes aqui, e principalmente o esforço de todo mundo aqui que trabalhou para levar para você tanta informação nesses dois dias. Então, quero agradecer também o pessoal da técnica aqui, todo mundo responsável pela transmissão, obrigado por tudo. Ao Sebrae, principalmente pela realização do evento, mas também pelo convite, foi legal ver isso de perto, né? Conhecer um pouquinho mais aqui da região, adorei, espero que tenham gostado também. E lembro a vocês que nada adianta ficar assistindo as coisas e tendo ideias e não aplicar nada
não levar isso para a prática. Então, eu queria deixar essa mensagem final de leve tudo que você aprendeu aqui para a prática, já faça as mudanças que você acha que precisa fazer e sempre que precisar, sempre que se deparar com qualquer dificuldade, saiba também que pode contar com o Sebrae para todas as oportunidades que você quer. Certo, Jos? Faladíssimo. Então, ó, seguinte, todo mundo está disponível para te atender aí sempre que possível, tanto pelo site quanto pelos todos os contatos aí do Sebrae. Então, fique à vontade para entrar em contato com essa galera que está sempre disposta a ajudar vocês, beleza? Um beijo para todos. Muito obrigado pela companhia nesses dias. Adorei estar aqui com vocês. Espero que a gente se veja numa próxima. Quem sabe até no modelo presencial, para a gente poder terminar agora com uma forte salva de palmas e fazer muito barulho para ir embora para casa energizado. Já que vocês não estão aqui fazendo isso, vou pedir para essa galera que está aqui comigo no estúdio dar a nossa última salva de palmas como agradecimento a todo mundo que esteve aqui. Obrigado, falou, até a próxima. A gente se vê no próximo Ecosistema Connection. Beijo para todos. Falou.